Ora, muito boa tarde a todos os diretores e formadores de SEFAI que se encontram hoje aqui connosco neste encontro dedicado à cidadania digital nas escolas e à capacitação docente. Muito obrigada pela vossa presença. Gostaria também de agradecer a participação dos colegas das direções regionais de educação da Madeira dos Açores, que também estão connosco, e os respectivos embaixadores e formadores Seguranet destas regiões. Passo desde já a palavra à Subdiretora-Geral da Educação, da Direção-Geral da Educação, Doutora Maria João Horta, a quem agradeço a sua presença e que fará a sessão de abertura deste encontro. Obrigada, Lígia. Cumprimento todos os senhores diretores de centros, todos os formadores, também os colegas que aqui estão, dos Açores e da Madeira, todos os interessados nesta dinâmica relacionada com as questões do digital e, neste caso mais específico, as questões associadas à cidadania digital. Vivemos tempos de mudança, de transformação, de investimento nas nossas escolas, particularmente na área digital. Ainda agora acabei de chegar da primeira reunião que o Sr. Ministro da Educação fez com os diretores, ou que está, iniciou hoje um conjunto de reuniões com os senhores diretores e diretoras de escolas e agrupamentos. Foi hoje a primeira sessão aqui na Amadora, com os diretores da zona a norte de Lisboa. Amanhã segue para o norte e, portanto, vai correr o país todo para estar com as comunidades, para interagir com os senhores diretores, para anunciar também aquilo que é o programa do governo, que foi recentemente aprovado, e falar das principais áreas de intervenção. Entre muitas outras, destacou enormemente as questões da transição digital, do investimento que está a ser feito nas escolas, e por isso é com muita certeza que vos trago esta mensagem, que é de que continuamos a investir nesta área. E investir nesta área significa não apenas distribuir equipamentos pelas escolas, reforçar a infraestrutura, mas significa também capacitar todos aqueles que interagem diariamente com as nossas crianças e os nossos jovens. Daí que estas parcerias e este trabalho de proximidade com os centros de formação da Associação de Escolas é fundamental, é determinante para que todo este investimento chegue àquilo que nos interessa, que é a melhoria das competências digitais dos nossos alunos. E entendemos que, dentro do desenvolvimento das suas competências digitais, as questões específicas da cidadania digital são determinantes. Daí que, no âmbito daquilo que é um consórcio no qual a Direção-Geral da Educação participa desde há muitos anos, temos especificamente um projeto que é o Seguranet, que está integrado numa rede europeia, na rede INSEIF, que é uma rede de parceria, é uma rede que também investe no desenvolvimento de recursos, materiais, e conta com muitos especialistas que vão dando os seus contributos para que depois também esses materiais, esses recursos possam chegar aos ambientes formativos, possam chegar às nossas escolas. Vamos ter hoje um programa que me parece a mim muito rico, muitos desses especialistas, a quem eu também aproveito para agradecer terem disponibilizado o seu tempo para este momento, que é um momento de divulgação, mas é também um momento de capacitação destes intervenientes. Vamos então, ao longo deste final de tarde, poder apresentar algumas destas linhas que têm vindo a ser desenvolvidas no âmbito da cidadania digital e depois, no final, ter aqui algum momento para questões, para discussão, para debate. Do lado da Direção-Geral de Educação, uma vez mais e como sempre, disponibilizar estes materiais aos centros, aos formadores e ir mais longe. Reforçar estas comunidades que temos vindo a construir, no sentido da partilha, para também termos a certeza que os formadores se sentem preparados e têm todos os materiais de que precisam. Temos um conjunto de cursos, temos uma oficina que debate muitas destas questões e que, desde já, vos digo, partilharemos e cederemos todas estas ações na medida do vosso interesse. É fundamental que entrem nestes espaços de colaboração que mantemos online para se apropriarem destes AMs, dos materiais de apoio e para que possamos continuar a investir no desenvolvimento profissional também dos nossos formadores. Daí que é um momento para mim muito importante poder estar aqui convosco para dizer que trabalhar as questões do digital integra de forma muito, muito, muito destacada as questões da cidadania digital, e daí que me parece que seja da maior importância, e aliás,
ter já aqui uma participação tão, tão elevada de centros e de formadores mostra bem o interesse que também este tema desperta e a necessidade que todos nós sentimos de nos aperfeiçoar nesta matéria. É por isso um gosto acompanhar esta sessão e desejo a todos bom trabalho ao longo destas horas, destas duas próximas horas de formação. Muito obrigada pela oportunidade também de aqui estar connosco. Muito obrigada. Compreendo então o estipulado no programa deste encontro, iremos avançar com vários painéis temáticos, como foi aqui referido pela doutora Maria João Horta, que refletem então a estrutura de vários cursos e de várias oficinas de formação de cidadania digital e que se encontram disponíveis. De referir, como sabem, foi também definido na plataforma de formação da DGE vários passos de apoio dirigidos aos formadores que contemplam recursos, documentação de referência, apresentações, sugestões de atividades, um manancial muito interessante de informação. Todos estes passos contemplam também um espaço de partilha, um fórum que foi criado, um fórum que se intitula Espaço de Partilha, e tem como objetivo, essencialmente, promover a partilha de práticas de formação entre os vários formadores e também a partilha de recursos para, de alguma forma, enriquecer esta comunidade que se quer dinâmica e que se quer inspiradora. Por isso, deixamos desde já aqui o apelo à participação ativa neste espaço de partilha. Como sabem também, os vários INs, estes vários documentos que suportam estas formações, poderão ser cedidos a toda a rede SFAI, mediante solicitação. Depois irei colocar o endereço da equipa da formação aqui no chat. E de facto, também já recebemos alguns pedidos de cedência e em breve a equipa da formação da DGE irá dar resposta. Entretanto, sem mais demoras, vamos avançar então para a primeira temática, comportamentos de risco online, o papel da comunidade educativa, e neste painel vamos ter a presença de Luísa Lima, é formadora do SFAI de Bragança Norte, e também temos connosco o Ricardo Estrela, da Associação Portuguesa de Apoio à Vítima, e que é responsável pelos serviços da linha Internet Segura e da linha de Apoio à Vítima. Bem-vinda, Luísa, começamos por ti. Podes então explicar-nos um pouco a estrutura deste curso e as temáticas que foram desenvolvidas? Olá, muito boa tarde a todos. Como já disse a Lígia, eu sou professora no agrupamento de escolas e Universidade em Bragança, sou formadora do SFAI Bragança Norte e desde pelo menos 2013 tenho vindo a colaborar também com a DGE em vários eventos e em várias formações. E antes de mais eu gostaria de agradecer naturalmente o convite da DGE que através do Centro de Sensibilização Seguranet está a dinamizar este evento, mas mais do que isso eu queria agradecer o desafio que me foi lançado em 2021 para dinamizar um curso de formação intitulado Comportamentos de Risco Online, o papel da comunidade educativa. Este curso de formação decorreu entre novembro e dezembro de 2021, tivemos 15 formandos, quase todos eles formadores de SFAIs aqui da Zona Norte, mas tivemos também um grupo muito interessante de psicólogas que, embora não tivessem naturalmente a certificação, quiseram assistir e que acharam também bastante proveitoso este curso de formação. Como já foi dito pela doutora Maria João Horta, este curso faz parte de um pacote, digamos assim, de cursos e de oficinas de formação que podem ser disponibilizados a todos os SFAIs e que visam capacitar os docentes nas áreas da cidadania digital e dos perigos que muitas vezes o digital pode comportar para os nossos alunos. Há várias temáticas, desde a proteção de dados, dependências online, desinformação, etc. E este meu curso, que eu venho hoje aqui apresentar,
no fundo, embora se foque muito em determinado tipo de comportamentos, acaba por abordar também quase todas as outras temáticas, porque tudo aquilo que eu referi são naturalmente podem ser comportamentos de risco, para os nossos jovens. Os objetivos deste curso seriam, em primeiro lugar, debater e analisar os comportamentos de risco, mas, sobretudo, até explorar recursos e ferramentas que existem. É evidente que nós poderemos criar bastantes mais, mas existem já imensas coisas online, muitas vezes que são do desconhecimento da maior parte dos professores e até mesmo dos formadores. É importante também conceber alguns planos de intervenção, debater algumas estratégias e, sempre que possível, articular com as orientações curriculares das TICAS, aprendizagens essenciais, a Estratégia Nacional de Educação para a cidadania e também não esquecer, foi algo que se tornou bastante importante ao longo de todo o curso, tentar articular todas as nossas atividades e as nossas tarefas com os 10 domínios da cidadania digital, tal como foram elencados pelo Conselho da Europa. Este curso estava dividido em 4 módulos, que decorreram ao longo de 7 sessões. E naturalmente que havia também algum trabalho autónomo. No módulo 1, tínhamos os comportamentos de risco online. No módulo 2, abordamos sobretudo os serviços de apoio que existem no nosso país e até mesmo alguns a nível internacional. No módulo 3, focamos no desenvolvimento de projetos de prevenção e combate a comportamentos de risco online na escola. E o módulo 4 foi naturalmente o módulo de avaliação. Sendo um bocadinho mais específico, quando nós focamos os comportamentos de risco online, e aqui eu peço desculpa por todo este inglês que aqui está, mas a verdade é que continua a haver imensas palavras de muito difícil tradução para português, além do mais, eu creio que elas já entraram quase que no nosso vocabulário. Estivemos a falar muito dos relacionamentos online, e do grooming, ou seja, do assédio online, do sexting, da sextortion e do bullying sexualizado. E isto são fenómenos que, infelizmente, são cada vez mais comuns nas nossas escolas e entre os nossos jovens. Falamos depois do cyberbullying e de todas aquelas formas que ele pode ter, desde o cyberstalking, aquelas perseguições quase que online, o happy slapping, ainda não há muito tempo nós vimos, infelizmente, nas nossas televisões, creio que foi um aluno de uma escola de Matosinhos, que agrediu outro e tudo isto foi filmado e depois acabou por ser colocado no YouTube e tornou-se viral, etc. Temos o harassment, o flaming, que são aqueles insultos, por exemplo, nos jogos online. Temos fenómenos da exclusão e tudo isto está cada vez mais ligado ao digital. E depois, por isso mesmo é que eu disse que este curso acabava por tocar em muitos outros temas, falamos também de comportamentos aditivos, sejam eles, por exemplo, ao nível dos videojogos ou até mesmo dos jogos de apostas online. Falamos das redes sociais e da social media disorder. Falamos da importância da pegada digital e do quanto ela pode influenciar o futuro dos nossos jovens. Da de desinformação, do acesso a conteúdos ilegais ou até mesmo da publicação de conteúdos ilegais e outras atividades ilegais ligadas, por exemplo, à pirataria informática, ao não respeito pelos direitos de autor, ao plágio, etc. E falamos ainda de burlas informáticas. Portanto, como podem ver, de facto, há aqui muito assunto interessante. Em relação ao módulo 2, nós pretendemos dar a conhecer aos formadores e aos docentes que depois venham também, quer a replicar, quer a receber esta ação, os vários serviços de apoio que existem no nosso país e também as redes INSAFE e INHOPE, que, embora sendo internacionais, têm representação ainda no nosso país. E mais do que dar a conhecer estes serviços de apoio, foi importante dar a conhecer também todos os recursos que podem ser encontrados,
nos sites destes serviços, as campanhas que têm sido levadas a cabo e os materiais que daí resultaram, os contactos que podem ser efetuados também com estes serviços e, enfim, dar às escolas a possibilidade de, quando não sabem exatamente o que fazer, saberem pelo menos a quem é que podem recorrer. No módulo 3, foi um módulo bastante interessante, muito ligado àquilo que é feito pelo Centro de Sensibilização SeguraNet. Estivemos a analisar todas as campanhas e todo o tipo de atividades que nos são fornecidas aí, os desafios de SeguraNet, os líderes digitais, a Academia de Pais, que não está aqui, mas que também foi muito referida, todas as campanhas de sensibilização que vão sendo feitas, a comemoração do Dia da Internet Mais Segura e do Mês da Cibersegurança. Falamos muito nos planos de prevenção e de combate ao bullying e ciberbullying, e falamos ainda das certificações de escola, que é algo com o qual as escolas também se deveriam preocupar, porque há uma série de certificações que podem ser obtidas. Dessa certificação, podemos naturalmente ir aumentando o nível de segurança digital das nossas escolas. Estou a falar, por exemplo, do selo de segurança digital, do selo Escola em Cleaning, do selo Escola sem Bullying. Portanto, tudo isto são projetos que nós podemos ter perfeitamente nas nossas escolas. E por fim tivemos uma avaliação e uma reflexão sobre aquilo que foi feito ao longo de todas estas sessões. Eu tenho aqui uma ligação para aquilo que a Lígia acabou de falar. Portanto, como ela disse, estão neste momento no... Estão na plataforma Moodle da DGE várias disciplinas, cada uma para seu curso de formação. Esta é uma disciplina que é mais ou menos a cópia daquela que eu tive durante o curso de formação e onde poderão encontrar uma série de recursos, uma série de hiperligações, de materiais, de sugestões, até mesmo de atividades que podem ser feitas durante a formação. Muito rapidamente, eu vou só mostrar a disciplina que tenho aqui aberta. Aquilo de que a Lígia falava do fórum Espaço de Partilha é exatamente este primeiro fórum, que eu espero que venha a ser utilizado. Eu passarei por aqui também frequentemente e espero que seja um fórum que possa ser utilizado por todos os formadores que venham a replicar esta ação, enfim, para colocar até ideias, para pedir sugestões, enfim, e para trocar experiências uns com os outros. E depois têm aqui já organizado, mais ou menos como eu e a Lígia fizemos para o curso de formação, os diferentes módulos, onde podem encontrar, como podem ver, webinars, cursos educativos, guias de apoio, as campanhas, outras ligações de interesse, as apresentações que cada um de nós foi apresentando e até mesmo algumas propostas de atividades que foram sendo realizadas ao longo das várias sessões. Continuando, gostava também de realçar o facto de, ao longo deste curso de formação, eu ter tido a presença de alguns especialistas que muito enriqueceram o curso de formação. Tivemos o Ricardo Estrela, que irá falar já de seguida, a Lígia Azevedo, da SeguraNet, a Sofia Rasgado, do Centro Nacional de Cibersegurança, e o Luís Ferreira, também ligado à DGE, que nos veio falar sobretudo do selo de segurança digital. Algumas das atividades que eu gostaria de vos mostrar estão aqui elencadas, porque efetivamente este foi um curso em que houve uma enorme partilha de experiências e de materiais entre todos, para além de reflexões, discussões, trabalhos de grupo, etc. Houve uma atividade que foi a criação de infografias ou de pósteres ligados às temáticas que estávamos a desenvolver
E como podem ver por aqui, saíram trabalhos verdadeiramente extraordinários. E se atentarem, por exemplo, no póster que está aqui no centro, dá para ver que muitas destas atividades foram atividades que foram de imediato implementadas nas escolas onde os formadores ou os professores estavam a exercer. Porque foi essa a ideia, fazermos alguma coisa que pudesse de imediato ser utilizado nas nossas aulas, que pudesse ser posta em prática com outros colegas. Fizemos também, para além das infografias e dos pósteres, desculpem, eu ainda queria mostrar aqui outra coisa. Ah, exato. Árvores de decisão. Estas árvores de decisão foram muito interessantes, mas elas são interessantes não só para serem feitas por nós, mas até mesmo depois pelos próprios alunos. Porque todos nós sabemos que, enquanto se constrói alguma coisa, se calhar aprendemos muito mais facilmente, enfim, as linhas que deveríamos seguir em cada um destes problemas. Então, temos aqui um dos exemplos da Ana Peixoto, temos aqui um outro exemplo um bocadinho diferente do Ricardo Castro, que foram alguns dos formadores que estiveram connosco. Depois tivemos ainda, naturalmente, na parte final, na parte da avaliação, projetos de turma, de escola e de formação. O trabalho final era exatamente este: elaborar um projeto cujo objetivo fosse a prevenção e o combate aos comportamentos de risco online, podendo os formandos optar por uma destas hipóteses, ou, enfim, delinear um projeto de formação para docentes, ou um projeto de escola dirigido a um segmento apenas ou a toda a comunidade educativa, ou ainda, no caso de não terem esta hipótese, de fazerem, enfim, uma atividade ou um conjunto de atividades que pudessem realizar no âmbito de uma ou de várias disciplinas. E saíram trabalhos verdadeiramente fantásticos, alguns dos quais eu sei que já estão neste momento implementados nas escolas. E aquilo que me parece também interessante, não só neste curso de formação, mas em todos aqueles que vão hoje aqui ser referenciados, é que eu creio que eles vão também muito ao encontro do plano de transição digital, e há imensas ações a decorrer em todo o país, no qual se fala muito também da capacitação dos aprendentes, e daí que esta capacitação que nós poderemos dar aos nossos alunos relativamente à forma mais segura de estar online e como ser cidadãos digitais responsáveis, vai naturalmente ao encontro dessa capacitação dos aprendentes que está no PPD. Para além disso, este tipo de projetos poderão também ir ao encontro do plano de ação para o desenvolvimento digital das escolas, portanto do SPAD, que a maior parte dos agrupamentos neste momento tem. Portanto, eu acho que será de todo cordial, enfim, enveredarmos um pouco mais por este tipo de ações. E eu queria deixar aqui uma frase que foi daquelas coisas que me ficaram da formação de formadores que fiz antes de começar o PDD, uma frase da doutora Adelaide Franco, que nos disse que a formação é para devolver, não é para o professor, não é só para os nossos créditos ou para subirmos de escalão, ela deve ser algo para o aluno e para a escola. E daí que eu tenha ficado muito satisfeita com o feedback que tenho tido de todos os formandos que passaram por este curso de formação, porque sei que neste momento, nos seus agrupamentos e nas suas ações de formação, estão já a decorrer muitas das iniciativas que passaram por aqui. E pronto, creio que é isto. Muito obrigada a todos. Muito obrigada. Muito obrigada, Luísa. Muito obrigada pela tua sempre pronta colaboração e pela clareza da informação partilhada aqui connosco. E de seguida vamos ouvir então o Ricardo Estrela, que nos falará da importância dos serviços de apoio e das problemáticas que as comunidades educativas deverão estar atentas. Ricardo, a palavra é tua. Agora, não sei se me conseguem ouvir.
perfeitamente. Sim, ótimo, ótimo. Muito boa tarde a todos e a todas. Desde já também agradecer aqui o convite da Direção-Geral da Educação para podermos mais uma vez também estar presentes e no fundo também partilhar um bocadinho daquilo que são os serviços da linha internet segura e seguindo também ali o segundo ponto da formação dos riscos online, explicar um bocadinho qual é que é o papel da linha internet segura e também quais é que são os serviços que têm disponíveis à comunidade, entre os quais também faz parte, como é óbvio, a comunidade educativa. Aprofundar também só um bocadinho a nível institucional, onde é que a linha internet segura se encontra e também a parceria da Direção-Geral da Educação também dentro daquilo que é o Centro Internet Segura, que acaba por ser um centro português que aglomera vários tipos de instituições que acabam por cooperar dentro deste centro e desenvolver muita formação e muito material ligado com as novas tecnologias e muito ligado também à literacia digital. No fundo, dentro do Centro Internet Segura, a Associação Portuguesa de Apoio à Vítima acaba por ter aqui um papel de gestão da linha Internet Segura. E o que é então a linha Internet Segura? A linha Internet Segura acaba por ser um serviço que presta apoio a dois tipos diferentes de situações, ou seja, em primeiro lugar, tem disponível através do site do próprio Centro Internet Segura, e como tinha referido, é no fundo, digamos assim, o site chapéu que aglomera no, todos os recursos que são criados por estas diferentes instituições, que vocês viram no PowerPoint anterior, e no fundo, através do site do Centro Internet Segura, está disponível um formulário de denúncia de conteúdos desde da pornografia infantil, que é assim que está tipificada no nosso Código Penal, embora quando nos devemos referir a esta realidade é defendido que nos devemos referir a conteúdos de abuso sexual de menores, tendo em conta que pornografia, o termo pornografia acaba por ter aqui uma conotação ao entretenimento e quando estamos a falar conteúdos de abuso sexual de nós, como é óbvio, estamos a falar única e exclusivamente de uma situação de crime e de uma criança ou de um jovem que está a ser abusado sexualmente e, portanto, não deverá ser utilizada esta terminologia. E depois também situações de apologia ao racismo e de apologia à violência, no fundo, conteúdos ilegais online. Depois, a linha também acaba por ter disponível um serviço de apoio a vítimas de cibercrime, que está disponível das 8 às 22 nos dias úteis. A linha não funciona só através do apoio telefónico, através do número que vocês veem aqui sempre a passar no PowerPoint, 821-9090, mas também temos um formulário de contacto no site do Centro Internet Segura. Temos também o e-mail da linha internet segura, que é o linhainternetsegura@paf.pt, e também os canais, digamos assim, online da APAV, seja através do Facebook ou mesmo do próprio Instagram da APAV, é possível enviar uma mensagem privada e obter apoio relativamente a situações de violência online, que depois são triadas internamente, porque a Associação Portuguesa de Apoio à Vítima não tem só um serviço de apoio a vítimas de cibercrime. Para tentar resumir um bocadinho o tipo de situações que nós temos na linha e dar exemplos. Na linha recebemos contactos desde situações de cyberbullying, a situações de aliciamento de nós para fins sexuais ou o chamado grooming, como é referido usando o estrangeirismo, furto de identidade, burlas online, divulgação não consensual de imagens ou vídeos íntimos. Também temos, mas com menos expressão, aquilo que é chamado cibercrime em sentido puro, ou seja, algumas empresas, sobretudo pequenas empresas, que nos contactam para pedir apoio relativamente a ataques informáticos que sofreram.
já devem ter ouvido falar, principalmente agora mais recentemente, dos ataques que são chamados o ransomware. Neste caso é um tipo de ataque informático em que no fundo os sistemas informáticos ficam encriptados e quem perpetrou este ataque pede um resgate ou pede uma quantia hoje em dia em Bitcoin ou outro tipo de moeda eletrónica para no fundo desencriptar e conceder o acesso às vítimas à informação que ficou encriptada, mas como eu referi, esse tipo de situações para a linha internet segura acabam por ser mais residuais. Ajuda técnica na promoção de um uso seguro da internet, e aqui, quem se calhar já ouviu esta apresentação, eu costumo dizer que nós não somos um serviço de apoio informático como uma Vorten Resolve ou outro tipo de loja de informática, mas quando nós referimos aqui à ajuda técnica na promoção de um seguro da internet, referimos-nos sobretudo a questões associadas à literacia digital, nomeadamente a como ter as nossas contas, por exemplo, de redes sociais ou e-mails mais seguras, como ativar certas definições de privacidade nas plataformas digitais que utilizamos, e está mais ligado com estas questões do uso de certas aplicações online. E depois também, porque a APAV também presta apoio, não só apoio jurídico, mas também presta apoio psicológico às vítimas de crime. Aqui não serão vítimas de crime, mas também prestar aqui algumas orientações no que diz respeito às dependências online. Depois, ir um bocadinho aqui mais ao pormenor ao tipo de ferramentas que nós temos ao nosso dispor e que, principalmente em crianças e jovens à idade escolar, acabamos por nos socorrer algumas vezes, principalmente em situações de cyberbullying que estão ligadas com furto de identidade ou publicações ou páginas cujo único intuito é difamar, por exemplo, alunos de certa escola ou um certo aluno. Acabamos por nos socorrer muito daqui, de algumas ferramentas que estão muito associadas àquilo que são os programas como Trusted Flaggers nas maiores plataformas de redes sociais. Como é que funciona este programa do Trusted Flagger? Basicamente, a linha internet segura acaba por ser vista como um moderador especial, onde, digamos assim, as situações que são reportadas junto das redes sociais acabam por passar por mecanismos mais rápidos de visualização por parte das equipas de moderação destas plataformas do que se uma pessoa estivesse a reportar uma situação ou que viole os padrões de comunidade da plataforma ou que seja ilegal à luz da nossa legislação. E portanto, no fundo, as queixas, digamos assim, que são feitas através da APAV acabam por ser vistas com uma maior rapidez, e é possível, através deste mecanismo, também dar aqui algum contexto que muitas das vezes os mecanismos de denúncia nestas plataformas ou que falham nestas plataformas, não é? Porque muitas das vezes a pessoa quer ter aqui uma oportunidade para explicar o porquê da situação violar os padrões de comunidade e não tem esse espaço, só vai bloquear ou só vai reportar um certo comentário, diz dentro daquelas categorias genéricas qual é que é o padrão de comunidade que está a violar ou que tipo de conteúdo ilegal é, e muitas das vezes os moderadores nestas plataformas, ou porque lhes falta o contexto e não percebem se calhar que aquilo é uma situação na escola e que aquela palavra utilizada naquela frase ou daquela forma pode ter uma conotação negativa, e se virem que nada está a violar os padrões de comunidade, acabam por não remover
o conteúdo ou não tomar nenhum tipo de ação relativamente à conta. Enquanto nós, ao darmos aqui este contexto, podemos obter aqui um resultado diferente. Isto sempre com a ressalva de que a última palavra acaba por ser sempre das plataformas, e a APAV é uma, ou seja, não é um órgão de polícia criminal, nem é um tribunal, portanto não tem tudo aquilo que sinaliza estas plataformas, não tem caráter vinculativo, portanto depois as plataformas irão agir de acordo com aquilo que acham que se adequa ou não. Mas pronto, é aqui uma forma extra de chegar a estas plataformas e poder sinalizar alguma situação que esteja, no fundo, a criar algum dano a alguém. Depois, no que diz respeito especificamente às situações de conteúdos de abuso sexual de menores, e como já foi referido também na apresentação anterior, a APAV faz parte da organização internacional que é InHope, e ao fazer parte desta organização internacional acaba por ter à sua disposição uma ferramenta e também uma comunidade, digamos assim, de outras hotlines, que é como se chamam, no fundo, as outras associações que fazem parte desta organização, onde podemos não só categorizar, como também sinalizar situações de conteúdos de abuso sexual de menores. Estas hotlines estão espalhadas por vários pontos do mundo, e basicamente qual é que é a função destas hotlines. Ou seja, como eu tinha referido, existe no fundo um formulário público para denúncia de conteúdos ilegais que está disponível, e um cidadão qualquer sinaliza algum tipo de conteúdo ilegal que tenha visto online. Se for especificamente um conteúdo de abuso sexual de menores, o que é que acontece de especial? A denúncia é analisada e é verificado se de facto se trata do conteúdo de abuso sexual de menores ou não. Aqui acontece, seja conteúdo de abuso sexual de menores ou seja outro tipo de conteúdo, nós temos de fazer uma análise prévia do conteúdo sempre. Mas depois o que é que acontece? É que se o conteúdo for considerado ilegal, nós temos mecanismos não só de sinalizarmos, se o conteúdo estiver alojado em Portugal, de sinalizarmos de uma forma mais célere às autoridades nacionais, neste caso falamos da Polícia Judiciária, bem como sinalizamos ao prestador de serviço da internet ou quem estiver a prestar o serviço de alojamento daquele conteúdo para que o mesmo seja bloqueado. Só dar-vos aqui alguns dados relativos ao relatório anual da InHope. Neste caso, este é referente ao ano 2020, e aqui queria focar-me só mais no gráfico que vocês veem à vossa direita, que é que nos deve preocupar a todos, que a maioria do conteúdo de abuso sexual de menores que nós encontramos online é de crianças entre os 3 e os 13 anos. Sendo que na maioria, como vocês veem aqui também, 93% das crianças que estão a ser abusadas são do sexo feminino. Embora, em nível de percentagem, crianças do sexo masculino esteja em menor número, é importante referir que quando estamos a falar de menores do sexo masculino a serem abusados, as imagens ou os vídeos dos abusos tendem a ser muito mais graves. Desde que entramos em confinamento, ou desde que o mundo entrou nesta pandemia e neste confinamento, também há aqui um dado que não está, mas que eu vos posso dizer, é que hoje em dia a maior parte do conteúdo de abuso sexual de menores que nós vemos é aquilo que é considerado conteúdo autoproduzido. Ou seja,
são mecanismos através dos quais menores, muitas das vezes por maiores de idade, são aliciados, e aqui o fenómeno do grooming, são aliciados no, através do, dos seus smartphones ou do tablet do pai ou da mãe, ou do telemóvel do pai ou da mãe, a tirarem fotografias íntimas, e a grande parte do conteúdo que nós vemos a circular hoje em dia é conteúdo autoproduzido através de fenómenos de manipulação, neste caso por maiores de idade, que estão altamente, digamos assim, se eu posso dizer, treinados nestes processos de aliciamento, e conseguem facilmente ganhar a confiança destas crianças e jovens e fazer com que captem imagens suas. Estou mesmo a terminar. Só para vos mostrar-vos também aqui algumas das campanhas de sensibilização que a APAV tem, específicas no que diz respeito à cibercriminalidade e para diferentes fenómenos. Também este cartaz, estes cartazes foram partilhados nas escolas, e foi uma campanha de sensibilização que foi feita também juntamente com a Direção-Geral de Educação através do Centro SeguraNet, que foi feita especificamente para as escolas e para alertar, não só para a denúncia de situações de cibercrime, mas também para fenómenos diferentes do cibercrime. Este é o cartaz da campanha mais recente da APAV, cujo mote é "A violência online é real". E por último, também apresentar aqui um recurso que eu sou suspeito, mas que gosto bastante, que é o Data Detox Kit, que é um kit de atividades que passa por várias problemáticas da segurança online, e que eu vou partilhar aqui o PDF para que vejam e talvez também apliquem nas escolas. Agradeço a vossa atenção e peço desculpa, Lígia, se me excedi. Muito obrigada. Muito obrigada, Ricardo, pelo teu apoio constante, quer nas iniciativas, quer nas campanhas que promovemos. Muito obrigada. E passamos desde já então ao segundo painel. Este segundo painel vai abordar temas muito prementes, a proteção de dados e a cibersegurança. E contamos com a presença de Marco Neves, que é formador do Centro de Formação RCA de Leiria. Muito obrigada pela tua presença, Marco. E tal como no painel anterior, pedimos a tua análise sobre estas temáticas tão importantes no nosso mundo atual e, em particular, no âmbito do trabalho das nossas escolas. Lígia, muito obrigado. A cumprimentar todos os presentes, um enorme prazer estar aqui, um enorme prazer também ter colaborado tanto neste primeiro ano desta iniciativa, destas ações de formação. Portanto, elas estão diferenciadas de acordo com as várias temáticas tanto inseridas em toda esta abordagem. Especificamente aquela onde eu estive a trabalhar, e tive um enorme prazer de estar com um grupo de formadores de vários CEFAIs, foi na proteção de dados e na questão da cibersegurança nas escolas. Centramos aqui sobretudo tanto numa temática que tem mais a ver com as componentes estruturais e organizacionais das instituições educativas, nestas duas vertentes, uma na proteção de dados e a outra nas questões específicas que têm a ver com os sistemas tanto que são suportados, e na percepção clara que hoje os sistemas tanto que as escolas têm e que as escolas fazem manutenção são sistemas altamente complexos em termos da sua estrutura, em termos dos seus números de utilizadores, em termos de todos os serviços e também em termos da pertinência e do quanto é crítico tanto a manutenção desses serviços, de forma a que o funcionamento das organizações tanto possa decorrer dentro daquilo que é expectável. E nesse sentido, eu vou-vos fazer aqui, digamos, um enquadramento genérico em termos do que foi a ação de formação, depois passar em termos dos conteúdos que foram abordados, para dar aqui uma perspectiva clara, portanto, em termos daquilo que é a estrutura da ação de formação, de um ponto de vista mais global, e também perceber das várias temáticas tanto que foram abordadas e da sua pertinência e da sua importância nos contextos de hoje,
portanto, que temos, portanto, vivemos momentos de hiperdigitalização, os processos, as dinâmicas, os serviços das escolas cada vez estão mais digitalizados, cada vez assentam mais em termos do suporte digital, e importa que haja uma garantia dentro daquilo que é estabelecido da funcionalidade em termos desses serviços, porque sabemos o quanto crítico é quando esses serviços não estão disponíveis. Nesse sentido, percebendo um bocadinho em termos da oficina de formação, portanto, e daquilo em que se estabeleceu, portanto, estive o enorme prazer de trabalhar e colaborar com 15 formadores de diferentes SFAIs, como já vos disse. A perspectiva, tanto da ação de formação foi sempre numa base, numa primeira fase, em termos de background, do know-how que está associado a esta temática, e depois num trabalho de grupo, em que se exploravam tanto as diferentes temáticas e a partir daí se iam produzindo outputs, tanto relativamente àquilo que se fazia em termos estrutural de cada um dos módulos, que depois mais à frente já vos vou apresentar. O grande objetivo, evidentemente, tanto era discutir estas temáticas, tanto perceber a questão da cibersegurança, evidentemente um entendimento do ponto de vista funcional, tanto que a mesma tem e da importância que ela tem, e que por vezes ainda é descurada e só depois, quando o problema bate à porta, é que vamos tentar encontrar a forma de os resolver, e por vezes tornam-se bastante complexos, porque sabemos, e também já foi aqui relatado pelos dois oradores anteriores e dando alguns exemplos, todos os dias hoje ouvimos tanto de ataques, inclusive em empresas e instituições tanto de grande porte, e o quanto crítico isso torna em termos dos serviços que elas disponibilizam. Evidentemente que as instituições educativas também têm essa prestação de serviços, e há uma urgência clara na identificação daquilo que são os diferentes formatos, mas também os diferentes processos que podem ajudar claramente em termos da prevenção e não só depois na intervenção ou na resolução, porque na essência o que percebemos é que hoje em dia não é a questão do quando, mas do como esse ataque é feito. E importa haver aqui, assim, uma consciencialização e uma percepção clara, tanto dos riscos que se correm. Se não houver essa percepção clara, tanto em termos desses riscos e também uma atualização perante essas mesmas questões, evidentemente caímos num campo do vazio, depois as surpresas tornam-se muito mais complexas e muito mais difíceis em termos de resposta. Portanto, importa que as instituições educativas, mais uma vez, da complexidade das estruturas de serviços que têm, do número de utilizadores, da necessidade do serviço de estar sempre disponível, portanto sempre in time, e foi nesse sentido que trabalhámos essa componente e depois também nesta ação de formação, a questão da proteção de dados. Os módulos, portanto, dentro da estrutura em que esta ação de formação está desenhada, iniciou-se, digamos assim, de uma componente mais micro, depois para uma componente mais macro, e começou no primeiro módulo com a proteção de dados em contexto escolar. Sabemos a produção de volumes de dados, tanto que são produzidos, seja ele uma componente administrativa, seja ele uma componente pedagógica. Sabemos da falta ainda em termos das instituições a perceberem claramente, inclusive, aquilo que são as fronteiras em termos de utilização desses mesmos dados. Questões que já foram aqui referidas anteriormente e têm a ver com a atuação de formação e todo o enquadramento que tem a nível de proteção de dados, sobretudo naquilo que está regulado no espaço europeu. Portanto, esta questão da proteção de dados torna-se, portanto, extremamente crítica e muito importante. E depois há aqui questões, portanto, em que esta abordagem for feita, desde o ponto de vista, digamos, do utilizador, do ponto de vista individual, de uma perspectiva, portanto, global, em termos das próprias instituições. Depois, a cibersegurança na escola, portanto, estas questões que eu estava aqui a falar, e a perceber também que há um conjunto de iniciativas, portanto, que já estão, digamos assim, no terreno, portanto, e temos conhecimento delas, mas que importa esta percepção clara do lado das escolas se apropriarem das mesmas, no sentido de elas também ajudarem na preparação, digamos assim, em termos destes planos, que é extremamente importante. O módulo 4 centrou-se então, depois destas três abordagens nas principais temáticas desta oficina de formação, naquilo que foi um trabalho, portanto, dos formandos, formadores,
em desenvolvimento de projetos tanto de cibersegurança e de proteção de dados, com a aplicação específica em termos dos contextos e das instituições, tanto a que eles pertencem, mas numa perspectiva sempre também abrangente, no sentido de que o trabalho que foi produzido, tal e qual como foi referido tanto anteriormente, tanto estarem disponíveis para que depois possam ser utilizados. Portanto, isto foi, digamos assim, a abordagem, a dinâmica tanto que foi definida e que foi trabalhada tanto ao longo desta ação de formação. Vou-vos falar aqui um bocadinho agora em termos daquilo que foram os conteúdos, ou seja, para terem também uma percepção clara, portanto, como já foi referido, portanto, o AIM está desenhado, ele está estruturado. Há aqui conteúdos tanto que fomos abordando, há um espaço também em termos daquilo que são os repositórios desses mesmos conteúdos e dessa mesma disponibilização, tal e qual como foi referido na ação de formação anterior, mas o que se trabalhou aqui inicialmente foi esta definição deste conceito de cibersegurança, porque pode ser um conceito muito lato, um conceito muito aberto, e por vezes temos alguma dificuldade em contextualizar. E se não há contextualização e um entendimento claro do conceito e da definição, evidentemente que depois tudo aquilo que advém a partir daí, depois torna-se um bocadinho mais difícil de nós percebermos e um bocadinho mais abstrato em termos daquilo que são as suas respectivas, os respectivos campos de atuação. E nesse sentido, foi importante tanto trabalhar com os colegas estas questões e fazer claramente tanto esta percepção clara de que as questões ligadas à cibersegurança, portanto, e não esquecendo que nesta oficina de formação trabalhámos a questão da proteção de dados, mas trabalhámos também as questões muito ligadas à questão dos sistemas, e em termos da estrutura dos sistemas há toda uma outra componente, portanto, seja em termos de ameaças, e essas ameaças podem ser humanas ou não humanas, porque a indisponibilidade do serviço até pode acontecer não por uma intervenção humana, mas por um outro qualquer, outra qualquer situação, como catástrofes naturais, etc. Portanto, e há aqui muitas questões tanto que importam relativamente a isto. Portanto, estabelecemos aqui sim, digamos, o nosso perímetro de atuação, na percepção clara, portanto, em termos desta temática. E fomos abordando, portanto, os vários conceitos. Perceber que dentro da questão da cibersegurança há aqui princípios fundamentais, portanto, que importa, porque isto depois torna-se crítico, porquê? Porque depois nos tais desenhos, nos tais projetos, digamos assim, que importa, portanto, que as escolas tenham, em termos de monitorização, em termos de prevenção, em termos de planos de contingência, se algo, não vamos dizer de inesperado, mas se algo acontecer de acordo com aquilo que estava definido, evidentemente depois que o campo de atuação se torna mais flexível. Portanto, e há aqui princípios fundamentais. Um deles é o princípio da confidencialidade, ao princípio também da integridade, ou seja, em termos dos dados. Mais uma vez, e por vezes possivelmente não se tem essa percepção clara, mas os dados constantemente que estão a ser produzidos, tanto do ponto de vista administrativo quanto do ponto de vista pedagógico. Portanto, os dados do ponto de vista administrativo, digamos assim, têm uma área em termos daquilo que são os seus acessos, e à partida, tanto todas as escolas têm os serviços contratualizados e têm sistemas de alguma forma que têm esses dados. Os dados produzidos do ponto de vista pedagógico poderá não haver o controle tanto, que se exigia tanto, neste particular. Pronto. E depois, em situações, digamos assim, anómalas que podem acontecer, pode haver uma necessidade de acesso a esses dados e depois convém saber portanto, onde é que esses dados estão, quem tem direito a esses dados, onde é que foram produzidos, tanto, etc. A integridade aqui dos dados passa, mais uma vez, tanto aqui em termos de várias vertentes e, mais uma vez, é preciso ter uma percepção clara em termos da sua existência nas escolas. Depois, a questão também da disponibilidade, e a questão da privacidade e do respeito, ela já foi também referida anteriormente, portanto isso é extremamente importante. Além desses princípios fundamentais, eles depois serão englobados em termos da definição desses mesmos planos, importa depois também ter uma questão que é chamada avaliação de risco. Ou seja, essa avaliação de risco sabemos, mais uma vez, nas diferentes camadas da organização, não só ao nível de todos os processos, mas também em termos dos próprios dados, tanto que importa definir para depois também sabermos portanto, as questões específicas em termos da atuação. E temos aqui sim algumas variáveis, e essas variáveis enquadram-se nos ativos que temos, nas possíveis ameaças,
nas possíveis vulnerabilidades. E depois os ecossistemas das escolas, como já que eu referi, são altamente complexos, com diferentes versões, diferentes sistemas, e evidentemente que a manutenção a nível da camada, de, digamos assim, de segurança informática que isso mesmo exige, o que vai fazer é que vai tornar portanto, estes processos, que deviam ser eles lineares, e com, digamos, indicações claras de como é que tem de acontecer, evidentemente que isso não se torna tão fácil. E depois, a partir daí, criar uma matriz. E essa matriz ter claramente a possibilidade ou não desses mesmos ataques e quais é que serão os impactos que eles vão ter em termos de organização. Da organização como um todo, a nível das suas estruturas, a nível dos seus utilizadores e da necessidade tanto específica dos serviços. Portanto, é muito fácil perceber isto. Todas as escolas praticamente têm sistemas em termos de controle de entradas e de saídas, depois por sua vez estão refletidos em termos dos movimentos que são feitos, digamos assim, nas várias áreas e nos vários departamentos. Se hipoteticamente, vamos dar portanto, esta hipótese, se o sistema tem um problema, digamos assim, na noite anterior, chega-se de manhã, portanto, e o sistema não está disponível, o que é que se faz naquele momento? Portanto, e a questão não se deve colocar no momento em que o serviço está indisponível. Portanto, as questões têm que ser colocadas antes, portanto, para termos essa percepção clara. E depois temos as várias vulnerabilidades. Às vezes centramos ou temos a questão só em termos dos dados, ou em termos daquilo que são as ações que se fazem a nível dos sistemas, mas há diferentes tipos de vulnerabilidades que as instituições têm que ter atenção. O hardware é uma delas, portanto, e há aqui várias questões portanto, que importa também ter em termos de análise. A questão do software, evidentemente, portanto, isto é tudo um ecossistema. Portanto, que está interligado e que as várias peças tanto fazem em termos da estrutura do puzzle, todas elas têm que encaixar, porque não pode haver falhas por parte de nenhuma delas. Depois há questões também relativamente às redes, às questões do ponto de vista pessoal, evidentemente, que é também extremamente importante, e depois também há as questões tanto, que têm a ver com aquilo que são os sítios físicos, ou seja, onde se encontram os servidores, onde se encontram as estruturas que fazem a parte do armazenamento dos dados, isso são tudo questões críticas. Portanto, isto tem que ser visto como um todo, tem que ter um olhar muito cuidado e na forma como se fazem estas análises, no sentido depois de uma minimização dos riscos perante determinada situação. Depois há as questões também do ponto de vista organizacional, isto passa pelas questões os tais planos de contingência que eu vos falava, os planos de segurança, como é que nós vamos atuar? Vamos imaginar, portanto, falava-se aqui anteriormente, e hoje em dia temos ouvido falar muito dos ataques de ransomware. Portanto, se houver um ataque de ransomware em termos de uma entidade, de uma escola, como é que se vai atuar? Como é que eu consigo repor o sistema rapidamente, criando o mínimo em termos de perturbação? O que é que há no meu plano de contingência se isso porventura acontecer? Porque sabemos que estes ataques de ransomware, normalmente nem há pedidos, correto? Muitas vezes nem se sabe o que é que fez o ataque, o que acontece é que os dados ficam completamente indisponíveis. Portanto, e perante uma situação destas, o que é que há, ou seja, em termos destes planos de segurança, destes planos de contingência. Portanto, isto foram algumas das coisas que fomos falando. Depois, evidentemente, também nas questões da proteção de dados, esta oficina de formação tinha estas duas grandes áreas em termos de conteúdos, a importância depois de contextualizarmos tudo aquilo que é proteção de dados a nível do GDPR, portanto, e percebermos como é que é feita essa proteção e a privacidade, portanto, perceber como é que esses mesmos dados e o direito à privacidade e à proteção, portanto, tudo aquilo que tem a ver com a exposição online, etc. Portanto, isso também foi uma das áreas. E dentro dessas duas linhas, os ataques, portanto, e que tipos de ataques também é que podem acontecer. Aqui há vários tipos de ataque, alguns, portanto, conhecidos, as questões das passwords, aliás, alguns dos últimos ataques que surgiram na comunicação social tiveram a ver, sobretudo, com estas questões das passwords, e na essência o que aconteceu é que foi um acesso, digamos assim, total aos respectivos sistemas e a inviabilização desses mesmos sistemas, mas depois há muitos outros. Perante esses outros, nós temos que perceber o que é o ataque, o que é que ele provoca e como é que me posso segurar desse mesmo ataque. Um minuto, Marco. Sim. Ok, Elisa, ok. Portanto, vou só avançar mais um bocadinho. Houve aqui também a questão dos mitos. Por vezes olha-se para isto com muita complexidade, ou seja, se é muito complexo,
então, por isso simplesmente tento a ignorar, a questão de que hipoteticamente não poderei fazer nada, ou a questão que os ataques são dirigidos, então nós estamos em risco. E não, muitos destes ataques são completamente aleatórios. Eles acontecem, e mais uma vez, como eu estava a dizer anteriormente, portanto, nem sequer ninguém vem a reivindicar o ataque. Para cumprir então um minuto, dentro desta complexidade, portanto, em termos de toda esta temática, o que é que fizemos na ação de formação? Convidamos especialistas, portanto, em termos de cada uma das áreas. Os especialistas que foram convidados, portanto, no módulo 1 foi a Lígia, no módulo 2 contamos com a presença do Jorge Braga, no módulo 3 do Eduardo Barros e no módulo 4 do Luís Ferreira. Só para ajudar um bocadinho em termos de percepção do que é que foi abordado, a Lígia falou-nos, portanto, em termos de toda a iniciativa de internet segura, o Jorge Braga trouxe-nos questões muito pertinentes, portanto, inclusive aos colegas formadores, portanto, não estavam conscientes, portanto, desses tipos, digamos assim, de mau funcionamento ou de questões mais críticas, exemplos muito simples, quando um colega faz a utilização de uma plataforma e faz acesso da sua plataforma com o seu e-mail pessoal, portanto, e essa plataforma não foi adquirida pela instituição escola, se há uma necessidade de acesso a esses dados, que é que vai garantir onde é que os dados estão? Portanto, eu trouxe-nos coisas extremamente interessantes. O Eduardo Barros falou-nos, mais uma vez, portanto, perante o ataque, o que é que as instituições podem fazer, onde é que se devem dirigir. Falamos de algumas boas práticas e de alguns recursos, portanto, que estão disponíveis. O Luís, portanto, focou-se mais na questão do selo da segurança das escolas. Só mesmo para terminar, em termos dos trabalhos que foram desenvolvidos, portanto, dentro destes tais planos de cibersegurança, deste procedimento de segurança digital, listas de verificação quando acontece algo, para saber o que é que eu tenho que fazer, também uma ligação tanto ao PAD em termos de ações que poderiam ser incluídas no PAD, e mesmo para terminar, tanto todo, digamos assim, os produtos tanto que foram desenvolvidos e aquilo que já fazia parte em termos da disciplina e que foi dado como material de apoio tanto aos colegas, também está disponível, deixo-vos aqui o link. E Lígia, penso que cumpri com este último minuto e resta-me agradecer uma vez mais, um enorme prazer. Obrigado. Muito obrigada, Marco, pela tua sempre pronta colaboração, pelos teus esclarecimentos, e passamos desde já, sem demoras, ao próximo painel, que vai debater a temática não menos pertinente do combate ao discurso do ódio e à discriminação na sua expressão online. E neste painel nós vamos contar com a presença de Isabel Lopes, da Direção-Geral de Educação, e de Margarida Saco, do Instituto Português do Desporto e de Juventude, e que também é coordenadora nacional do Movimento Não ao Discurso do Ódio, Movimento da Responsabilidade do Conselho da Europa. Passo desde já a palavra à minha colega Isabel, que nos irá elucidar um pouco sobre o plano de prevenção e combate ao bullying e ciberbullying e também todas as formas de violência nas escolas. Isabel, a palavra é tua. Pronto. Olá, boa tarde. Antes de mais, obrigada pelo convite e pela oportunidade de falar um bocadinho destes temas, uma parte deles que me é cara. Eu não sei se estão já a ver a apresentação, espero que sim. Sim. Pronto. A Lígia solicitou-me que eu viesse um bocadinho apresentar o plano Escola Sem Bullying, Escola Sem Violência, mas eu resolvi fazer um ligeiro enquadramento, falar um bocadinho de algo que muitas vezes fica um bocadinho esquecido. Eu na DGE trabalho também as questões da igualdade de género e da sexualidade e, portanto, acabei por vir puxar aqui um bocadinho a brasa à minha sardinha e enquadrar esse trabalho naquilo que é o objetivo também do plano Escola Sem Bullying, Escola Sem Violência. E eu começo por relembrar que a Constituição da República Portuguesa tem um artigo, que é o 13º, que eu gosto muito de referir, que é o princípio da igualdade, em que ninguém deve ser privilegiado, beneficiado, ou ter qualquer direito extra em função de aspectos como a ascendência, sexo, raça, língua, território de origem, convicções políticas ou ideológicas, instrução, situação económica, condição social ou orientação sexual. E, em relação a isso, então porquê que nós temos vítimas de discurso do ódio? Quem são essas vítimas do discurso do ódio? E, portanto, eu venho focar-me aqui um bocadinho nas vítimas que o são face a uma orientação sexual e uma identidade de género que não são heteronormativas, ou seja, que fogem um pouco
aos padrões convencionados normais. Mas, quando nós falamos em ser-se normal ou ter um comportamento normal, estamos a falar do quê? Quem é que é normal e quem é que não é normal? E, portanto, isto, estas definições, ou aquilo que, em regra, a sociedade considera que é normal ou que não é normal, tem a ver com definições que se enquadram historicamente e socioculturalmente, porque o que é normal, por exemplo, aqui em Portugal, pode não ser normal noutro país qualquer, e o que é normal noutro país, como por exemplo nos países árabes, não é normal cá. Portanto, temos que ter muito cuidado quando utilizamos a palavra normal, porque quem define o que é normal é a sociedade, e não tem por base critérios específicos ou que se digam válidos cientificamente. Eu venho trazer-vos aqui também o conceito da interseccionalidade, que eu não sei se alguma vez já se cruzaram com ele, eu acredito que sim, que tem a ver quando crianças ou jovens, neste caso concreto, estamos a falar em função das escolas, cruzam em si mais do que um eixo de subordinação, ou seja, daquilo que nós consideramos inferioridade. Temos as questões do sexo, mas mais em particular as questões do género, em que normalmente as raparigas estão subordinadas em relação ao género masculino, as questões de orientação sexual, da identidade de género, as questões da raça e da classe social. Portanto, quando alguém cruza a parte inferior destas categorias, e esta inferioridade, como eu já disse, é um bocadinho conotada com aquilo que a sociedade considera, não é? Portanto, se nós tivermos uma mulher de raça negra, cuja sua orientação sexual é homossexual, por exemplo, e de uma classe social inferior, isso vai colocá-la num padrão extremamente baixo na discriminação e no preconceito, em algumas destas categorias. Portanto, se pensarmos nas crianças das nossas escolas, isto acaba por se cruzar. Portanto, quanto mais destas categorias uma criança ou um jovem tiver, mais vulnerável ele vai estar e mais discriminação irá sentir, e portanto mais risco terá de ser vítima de bullying ou cyberbullying. Portanto, o que nós queremos aqui no fundo combater é o discurso de ódio homotransfóbico, ou seja, em relação à homofobia e à transfobia, ou seja, a quem é homossexual e a quem é transexual. E, portanto, estas crianças e jovens têm elevados níveis de insegurança, ansiedade e medo. Não só devido àquilo que sofrem, mas também ao discurso que passa na internet, nas notícias, com relatos de vítimas destas pessoas, de LGBT, que são, muitas vezes, vitimadas em situações de violência extrema que, em muitos casos, termina com a morte. E, portanto, isto é muito, muito complexo e nós temos que nos centrar um bocadinho nisto e não podemos fugir a estas questões. Isto são exemplos que eu tirei de um relatório da ILGA, de discriminação, que lançou em 2020, mas que tem dados de 2019. E, portanto, são exemplos de situações que são relatadas por jovens transexuais ou por jovens homossexuais e que mostram as questões de violência, quer verbal, quer física, quer sexual, a que são sujeitos com bastante frequência. Relembrar que muitos dos casos de bullying e cyberbullying terminam em suicídio. Eu fui procurar hoje dados, uma em cada 6 mortes de crianças ou jovens, jovens adultos, entre os 10 e os 29 anos em Portugal é por suicídio e é a principal causa de mortes de crianças e jovens adultos no nosso país. Isto são dados de 2021 e, portanto, devem preocupar-nos. Este caso recente, que eu penso que todos nós estaremos lembrados, marcou-me muito e daí o meu trabalho desde então, se focar muito nestas questões da prevenção do bullying, em particular do homofóbico e do transfóbico, de um jovem que se suicidou aos 15 anos, exatamente porque na sua comunidade educativa, ou muitos jovens o discriminavam, o criticavam, o estigmatizavam porque ele se sentia diferente dos outros jovens e, portanto, apesar de ter nascido num corpo de rapaz, num corpo masculino, com genitália masculina, ele sentia-se rapariga. E, portanto, acabou com a sua vida porque tinha uma identidade de género não normativa fora daquilo que a sociedade considera que é normal. Mas há mais casos. Este aconteceu em Inglaterra, uma criança de 12 anos também, era vítima de bullying e de cyberbullying.
quer quando tinha aulas, quer depois durante a pandemia em casos online. Chamavam-lhe muitos nomes, entre eles as questões de ser lésbica, e, portanto, temos um exemplo de uma vítima de homofobia. Temos outro exemplo de outro jovem que também se suicidou, exatamente que era vítima de bullying. Portanto, estes casos acontecem, todos eles são recentes, deste ano ou do final do ano anterior, e, portanto, isto deve-nos alertar para a necessidade que temos e que temos que nos preocupar, principalmente porque o outro estudo assinalou a falta de empatia dos agressores, ou seja, eles têm prazer em fazer mal, eles sentem-se indiferentes face àquilo que os outros sofrem e, portanto, isto é algo que nós temos que trabalhar nas nossas escolas, trabalhar a empatia, trabalhar a tolerância. E desafio-vos a participar ou a assistir, na altura em direto ou posteriormente, num webinar que a DGE vai promover, que pretende trabalhar a empatia e a prevenção do bullying e do cyberbullying, que é no lugar do outro ou da outra, e se fosse comigo ou com o meu ou a minha melhor amiga. Portanto, ele vai ficar gravado, vai ficar disponível no YouTube, em direto será no dia 22 de abril, entre as 10 e as 11, para poder ser visualizado em direto nas escolas com as turmas e promover um pouco a reflexão e a discussão. Há um conjunto de linhas de apoio no nosso país que eu não vou agora estar a discriminar, mas que estão acessíveis e vocês podem... Perdão, isto de repente andou muito depressa. E que podem ser consultadas e que devem ser divulgadas. E, portanto, nesse sentido, o que é que nós temos que fazer? Temos, em termos nacionais, conceber um Plano Nacional de Combate ao Bullying e ao Ciberbullying. Isso foi feito em 2019, desde então nós temos este plano nas nossas escolas, temos o Escola Sem Bullying, Escola Sem Violência, um plano mais concreto, que vem um pouco de encontro a dados que a Unesco também divulgou e que nos devem preocupar, em que uma em cada três crianças será vítima de bullying ou terá sido vítima de bullying no último mês, portanto são números muito elevados, e portanto implica a implementação de políticas de prevenção e de resposta a estes fenómenos. Importa formar docentes e o resto da comunidade educativa e promover atividades em que envolvam todos, a tal whole school approach que eu mais à frente também vou referir. E, portanto, é preciso também divulgar a tal informação de apoio às crianças, jovens e respectivas famílias. Aquelas linhas de apoio, espaços na escola que há, pessoas de contacto nas escolas ou na comunidade, são muito importantes de partilhar. Hoje em dia trabalhamos para uma escola inclusiva, há um conjunto de referenciais que nos ajudam nesse trabalho. Temos os projetos educativos que cada escola deve definir e que deve ter este enquadramento feito. Temos o perfil dos alunos à saída da escolaridade obrigatória, há aprendizagens essenciais que são definidas, temos o plano de ação para o desenvolvimento digital e a estratégia de educação para a cidadania na escola. E temos um espaço, que é o espaço de cidadania e desenvolvimento, o espaço curricular, que pode e deve ser também um espaço de reflexão sobre estas questões de violência e de combate ao discurso do ódio e à não discriminação. Portanto, no perfil do aluno à saída da escolaridade obrigatória é um conjunto de princípios orientado pela visão e por valores, e eu destaquei aqui dois em particular porque se enquadram todos eles no contexto e no conceito de trabalhar a empatia, a questão de valorizar o respeito pela dignidade humana, independentemente da diversidade, não é uma questão de diferença, todos nós somos diferentes, mas importa mesmo tocar a questão da diversidade e rejeitar todas as formas de discriminação e de exclusão social. Para isso, as escolas têm que definir uma equipa, começar a trabalhar, identificar elementos. Não é só docentes, devem ser docentes, alunos, não docentes, elementos-chave, por exemplo, como elementos das equipas de saúde escolar, o psicólogo. Portanto, cada escola deve encontrar os elementos-chave para fazerem parte dessa equipa. Fazer um diagnóstico, uma análise SWOT, há muito trabalho de certeza que já foi feito e, portanto, ver o que é que há ainda a fazer, pensar nas iniciativas, envolver toda a comunidade, detectar as necessidades de formação que sejam pertinentes, quer para docentes, quer para não docentes, e até replicar alguns casos aos alunos, já que colegas aqui anteriormente falaram de várias formações que têm sido promovidas neste sentido e que são fundamentais, e depois a capacidade ou a necessidade de articular com o currículo. Já me referi a cidadania e desenvolvimento, mas também temos ainda a STIC e com a sua referência nas aprendizagens essenciais. Portanto, temos um website
de apoio a este plano Escola Sem Bullying, Escola Sem Violência, que está virado para toda a comunidade educativa, tem recursos, quer para docentes, quer para não docentes, quer para encarregados de educação, quer para os próprios alunos, tem um conjunto de recursos e tenta divulgar, perdão, as iniciativas que vão decorrendo nas escolas. E, portanto, é muito importante que numa escola, numa comunidade, todos conheçam as suas funções e a sua responsabilidade. Este ano nós preocupámos em encontrar um ponto focal nas escolas, no dia 20 de outubro, quando foi divulgado o plano para 2021-2022. Achámos que era importante que houvesse na escola alguém que fosse o ponto focal de comunicação entre o Ministério da Educação e a própria escola, para facilitar a comunicação e ser mais pertinente algumas dúvidas, alguns esclarecimentos que se tornassem necessários. Portanto, está neste momento em desenvolvimento nas escolas iniciativas, estratégias, campanhas, ações com vista à prevenção do bullying e do cyberbullying. Minuto, Isabel, um minuto. Estou quase. Obrigada. Portanto, no plano nós temos então, como eu já disse, a formação fundamental, o compromisso da turma, é importante que as turmas se comprometam. Temos o website que eu já apresentei e agora chamar a atenção para a importância que as direções das escolas devem ter para registar as situações de bullying ou de cyberbullying ou outras situações de violência. Sem dados não é possível combater. Se as escolas não denunciarem que há situações de violência, não vale a pena fazer planos. Então, se não há, não se faz. Portanto, é importante referir, é importante refletir, é importante avançar nisso. Portanto, a escola tem que trabalhar como um todo. Alerto-vos para que na próxima semana vão abrir as candidaturas ao selo Escola Saudável, e uma escola só é saudável se tiver um ambiente de bem-estar, sem violência, sem bullying. Para vos falar de um cartaz que nós promovemos, eu tirei este recorte, que mostra como é que as escolas, como é que os jovens podem pedir, fazer denúncias. As denúncias podem ser anónimas. Portanto, já aqui foi falar da linha da internet segura, e depois a Direção-Geral dos Estabelecimentos Escolares também tem um e-mail para receber este tipo de denúncias. E, portanto, cá está, Escola Sem Bullying, Escola Sem Violência. Este cartaz foi divulgado este ano e disponibilizado online, então já foi enviado em suporte físico às escolas. Alerto para a importância de estarem atentos aos sinais e aos sintomas. Isso pode ser muito importante. Uma criança que consegue verbalizar, uma criança ou jovem consegue verbalizar que está a ser vítima deste tipo de fenómeno de violência, precisa de ajuda. Não podemos fazer de conta que não está a acontecer. Ah, isso depois passa. Ah, isso são miúdos. Não, são casos sérios e nós temos que os ajudar. Pronto, a Lígia já falou destas informações e termino agradecendo a vossa atenção e aproveitei este arco-íris para que hoje em dia, na questão da pandemia, acreditamos que tudo vai ficar bem, e esta semente nós estamos a lançar. Temos que lhe dar tempo para germinar, e portanto é todo este trabalho que nós estamos a fazer na prevenção da violência e no combate ao discurso do ódio e à não discriminação, e eu acredito que dará frutos com a brevidade com que nós conseguimos trabalhar, para a qual conseguimos trabalhar. Obrigada, Lígia, peço desculpa de ter abusado. Muito obrigada, Isabel, por este cruzamento tão enriquecedor. Devemos, sem dúvida, promover o bem-estar das nossas crianças e dos nossos jovens, e eu passava desde já a palavra à doutora Margarida Sacco. Já está. Já me ouvem? Estão a ouvir? Perfeitamente, Margarida. Sim. Estão a ver? Também. Também. Ótimo. Então eu vou iniciar. Em primeiro lugar, agradeço o convite para estar aqui presente e para para participar nesta oficina que foi realizada em outubro-novembro, já não me lembro bem as datas, mas sei que foi nessa altura, que era uma oficina sobre o combate ao discurso de ódio e à discriminação na sua expressão online. Esta questão do discurso de ódio online veio sobretudo de uma preocupação apresentada pelos jovens no Conselho da Europa em 2012,
e desde aí se começou a pensar a nível do Conselho da Europa o que é que se podia fazer, tendo-se transformado numa campanha. Na oficina começámos primeiro por focar o discurso de ódio online como conceito, as várias definições que existem, as suas causas ou raízes e as suas consequências, representadas aqui por Mar. Foi feito todo um trabalho em torno do que era o discurso de ódio e de como lidar com esse discurso de ódio, sobretudo online, porque não é fácil nem evidente conseguir lidar, para já identificar e depois classificar o discurso de ódio. Isto porque há muitas variantes de discurso de ódio e vários níveis de gravidade, e sobretudo online, isso pode ter várias implicações. As consequências são sempre graves, mas um conteúdo online pode atingir comunidades inteiras, mas espalhar-se também pelo mundo inteiro com uma enorme rapidez. E, portanto, para aprender a lidar com este tipo de discurso online, é preciso também aprender a classificá-lo e a analisá-lo, verificando o seu conteúdo, a quem se dirige, o impacto que pode ter, a intenção com que é feito e publicado, quem são o grupo ou grupos-alvo e em que contexto é que esse discurso de ódio aparece. Tudo isto para melhor podermos lidar com o discurso de ódio, porque à partida não basta só denunciar uma expressão de ódio ou de incitação à violência, é preciso também que todos estejamos capacitados para lidar com isso e lutar, combater o discurso de ódio. Depois, na oficina, introduzimos, portanto, o movimento contra o discurso de ódio, que tem um subtítulo Jovens pelos Direitos Humanos Online, que foi, efetivamente, como foi aqui já dito, uma campanha do Conselho da Europa feita por jovens e com os jovens, online e offline. Foram feitas imensas centenas de ações de formação envolvendo jovens para eles aprenderem a identificar e a lidar com o discurso de ódio, não só através da denúncia, mas também produzindo conteúdos e compreendendo os conteúdos, sabendo quais eram mais graves ou menos graves. Desta campanha resultou, a campanha terminou oficialmente a nível europeu em 2018. A partir daí, os jovens que tinham sido envolvidos na campanha e neste movimento contra o discurso de ódio não deixaram morrer tudo aquilo que foi a campanha, recursos produzidos, ações promovidas, formações, etc. E eles próprios criaram a No Hate Speech Network, que é uma rede, como diz a palavra em inglês, é uma rede contra o discurso de ódio, criada por jovens, e que é uma rede europeia, que já vai alargando, tal como o movimento se alargou para além dos países que fazem parte do Conselho da Europa
incluíram ainda outros países como o Canadá, o México, Marrocos, portanto, podemos dizer que a campanha foi muito mais para além das fronteiras da Europa. Este movimento contra o discurso de ódio teve conceitos que serviram de ponto de partida e, sobretudo, o principal foi que a questão do discurso de ódio é uma questão de direitos humanos. E foi nessa perspectiva que foi agarrada esta questão do discurso de ódio como uma questão fundamental de direitos humanos, de dignidade humana portanto, que teria necessidade de uma ação pedagógica e de fornecer vários recursos para que todos pudéssemos utilizar. E, portanto, a preocupação também desta oficina foi apresentar e explorar alguns dos recursos existentes que resultaram do movimento, formas de organizar workshops e sessões sobre a questão do discurso de ódio e direitos humanos online e a necessidade de participar em ações de formação na área da educação para os direitos humanos e para a construção de contranarrativas e narrativas alternativas àquilo que é o discurso de ódio online. Depois, uma segunda parte da oficina teve a ver precisamente com esta questão das contranarrativas e narrativas alternativas como um dos métodos possíveis para combater o discurso de ódio. E para isso procurámos aprofundar um pouco o que é uma narrativa, quais são os elementos-chave de uma narrativa, utilizando esta imagem do iceberg que nos mostra que a narrativa não é aquilo que nós vemos e lemos e ouvimos. Quando estamos online, há um discurso de ódio, há várias mensagens de ódio, mas essa não é a narrativa. A narrativa é aquilo que está por baixo, é a parte que não se vê do iceberg e que pode ser um bocadinho mais perigosa, porque está enraizada em estereótipos, em preconceitos, em percepções, em crenças, em valores e normalmente tem por trás questões sociais e conflitos que levam a situações graves de violência e de ódio e se tivermos em conta aquilo que está a acontecer no mundo, em vários pontos do mundo, e nomeadamente agora com a guerra, há interesses, mas não há só interesses, há depois todo um discurso, uma narrativa que tem a ver com o que as pessoas interiorizaram como estereótipos, como preconceitos, como valores. E é para lidar com isto é preciso alguma preparação e também alguns recursos. Estas duas imagens que acabei de vos mostrar têm a ver com um manual que é precisamente um manual que se chama Alternativas, foi produzido no âmbito do movimento contra o discurso de ódio e que, através de uma história, propõe vários meios de trabalhar a questão das narrativas alternativas ao ódio. Porque denunciar, certo, é fundamental. Às vezes, responder
a uma narrativa de ódio não será a melhor opção. Portanto, analisar e perceber como é construída a narrativa de ódio e depois decidir o que é que se vai fazer. Se vai fazer uma contranarrativa que responde diretamente àquela narrativa de ódio, se tiver elementos e possibilidades para isso, ou uma narrativa alternativa e, neste caso, produzir uma narrativa positiva, contrária àquela narrativa de ódio que estivemos a analisar, ou mesmo produzir narrativas alternativas para qualquer situação e que tenha a ver com situações de discurso de ódio, que passa muito também pela questão do cyberbullying. Sabemos que muito do cyberbullying inclui discurso de ódio, que é propagado pelas redes e pelas mensagens. Estes recursos estão todos disponíveis, tanto no site Internet Segura como no site Ódio Não, do movimento contra o discurso de ódio. E é claro que, se precisarem de algum apoio do IPDJ, já sabem que podem contactar-nos. Muito obrigada, Margarida, por nos elucidar sobre esta problemática tão presente na vida dos nossos alunos. E, sem demoras, passava então ao próximo painel, no qual se irá debater a questão da fiabilidade e a veracidade da informação, a desinformação. Contará com a presença do Dr. Vítor Tomé, especialista do Conselho da Europa, e da professora Maria José Brites, da Universidade Lusófona. Pedi então a ambos que nos elucidassem sobre este próximo curso, que aguarda a aprovação do Conselho Científico, e começo pelo Vítor, a quem agradeço desde já sempre pronta a colaboração. Okay, obrigado, Lígia, obrigado pelo convite. É meu nome, e obviamente em nome da Maria José. Nós desenvolvemos já uma ação que teve 15 pessoas, nem todos eram formadores, foi novembro, dezembro, e um dos objetivos dessa ação era precisamente renovarmos o AN, e, portanto, reconstruirmos o AN a partir daí. Essencialmente, os formandos, ou os formadores, como quiserem chamar, acabaram por desenvolver projetos a aplicar no âmbito do combate à desinformação, portanto, foi muito dirigido no sentido de fazerem essa aplicação. E nessa ação participou também a Lígia, foi uma das pessoas que participou. Eu tentei fazer uma primeira parte de enquadramento e depois a Maria José falará de projetos específicos. Vou aqui compartilhar rapidamente o PowerPoint. O que é que tentámos? Tentámos aqui perceber, tendo em conta o AN, fazer aqui o contexto da desinformação, perceber como é que funciona a desinformação e depois como é que se combate a desinformação, portanto, o papel que a escola e os professores podem ter na desinformação. Em termos da desinformação, e olhando ao facto de nós vivemos numa sociedade marcada por uma grande volatilidade, e incerteza, tentámos perceber o que é que se passou. Portanto, isto é uma situação que vem de agora, vamos ao início do século e vamos centrar-nos, por exemplo, só no Hemisfério Norte. E quer dizer, nós tivemos Nova Iorque, que mudou a ordem mundial, económica, por exemplo. Tivemos Londres, que abdicámos da proteção de dados, abdicámos os nossos dados, concordamos que as pessoas, que os governos nos controlem a nós, permanentemente. Tivemos o TOIA, que mudou completamente a percepção que nós temos do risco. Tivemos Paris, e um professor, ou uma professora neste caso, dizia no dia a seguir a Paris: e se nós amanhã apenas dessemos lápis às crianças? Porque, de facto, dentro da mesma sala havia dois grupos em muitas escolas. Tivemos Barcelona e percebemos aqui o Agenda 7 e a Lei do Morto por Quilómetro. E quando o morto é aqui ao lado, portanto, abre o telejornal, mesmo que moram 300 pessoas no Iémen. Temos a pandemia, que não acabou, mas temos uma nova percepção da saúde. Temos uma guerra. E, portanto, o que é que temos? Temos uma sociedade VUCA. E esta sociedade VUCA está marcada por quê? Quais são os efeitos? A instabilidade, a dualidade,
a paralisia muitas vezes por excesso de dados, mas sobretudo a dúvida e a desconfiança. E isto é o essencial para nós termos problemas de desinformação. E como diz a Olina Stislavska e o Ted Adelson, nos tempos de guerra e conflito, ora, a guerra pode ser agora, mas o conflito não é de agora. A desinformação é sempre a primeira arma e, portanto, esta desinformação vem do século XIX, mas hoje, obviamente, que é potenciada em termos das redes sociais e temos câmaras de eco e temos toda uma série de conceitos associados. Nós temos desinformação ou fake news. Nesta formação, o que nós fazemos sempre é no sentido de dizer, não dizemos fake news, dizemos de desinformação. Sendo que desinformação é a informação incorreta que está online ou offline e com um intuito de obter ganhos, de criar dano, de enganar, por exemplo. Existem, por exemplo, no caso da Claire World, dois ou três tipos, de sete tipos de informação, mas são organizados em três grandes grupos. Temos a desinformação, portanto, que visa criar dano. Temos pessoas que partilham desinformação sem se aperceberem que é desinformação, e isso aí a Claire Wardle e o Direction chamam-lhe misinformation, e depois a má informação, que é usar conteúdos genuínos para enganar também. Há meia dúzia de dias, provavelmente há 7 ou 8 dias, saiu este documento, um documento da OCDE, que é assinado pelo Lesher, o Pavlak e o Desai, que nos mostra aqui, a grande questão é a fabricação da informação, aquilo que é fabricado e a intenção de criar dano. E, portanto, a sátira é uma criação, mas não visa criar dano. É o mesmo acontece com quem partilha desinformação, ou quem partilha informação incorreta, digamos assim. Já a desinformação, a propaganda, seja dos criadores ou dos disseminadores, visa criar dano, tal como, digamos, o engano de contexto. E isto é algo que nós abordamos na formação e achamos que é essencial e, portanto, é nesse sentido que estamos a trabalhar. Depois, em termos de naturalização, porque é que a desinformação funciona? Nós abordamos, isto é uma das coisas mais recentes, um dos papers mais recentes, que explica, por exemplo, aqui em cima, a verdade ilusória. Porque é que nós nos enganamos? Porque estamos familiarizados com aqueles temas. Aquilo é fluente, aquilo está de acordo com aquilo que nós já pensamos. Nós vivemos dentro de bolhas informativas. E, portanto, pensamos que quando abrimos a janela olhamos para o mundo e quando abrimos a internet olhamos para o mundo, mas não, na verdade olhamos para um pequeno mundo que o algoritmo nos fechou. E esse é um problema complicado, como muitos outros. Temos aqui, portanto, condicionantes da área cognitiva, mas também do socioafetivo. Se alguém que nós conhecemos nos envia algo, ou se algo apela à nossa emoção, portanto, nós não conseguimos ser críticos. As consequências são de várias ordens, desde a polarização a problemas de não confiar na ciência, não confiar nas instituições democráticas, e isto leva a quê? A que é necessário termos informação fidedigna, e para termos informação fidedigna, mesmo que ela exista, é preciso que nós a saibamos reconhecer. Há soluções identificadas, criar fact-checking, melhorar tecnologias de detecção, melhorar a comunicação de ciência, ou seja, comunicar ciência numa linguagem que as pessoas percebam, investir em literacia dos média, investir em leis. Nós temos, depois, há vários autores que se dedicam a isto. O Lesher, nós relacionamos o Lesher com o IT, e, portanto, integrar os humanos e tecnologias na luta de contra a desinformação, na detecção, a comunicação de ciência e a literacia dos média inserem-se na literacia digital, e depois temos aqui a questão das leis e das políticas para combater os criadores e disseminadores de desinformação. Essencialmente estas são as soluções. Nós na formação centramos obviamente muito mais nos professores e por isso centramos na literacia dos média e na literacia digital, neste grande grupo, digamos assim. Mas é a literacia dos média a solução? Desculpem, mas não, quer dizer, a literacia dos média contribui para a solução, mas por si só, quer dizer, é como se eu tivesse um medicamento que curasse todas as doenças. Isso não existe, quer dizer, isso só existe ao nível lógico, não é? Ontologicamente não tem sentido. E por isso, nós falámos aqui um pouco da neutralização. E a neutralização, através da literacia dos média, portanto, o contributo da literacia dos média vem através do quê? Não, eu não diria de uma literacia, mas talvez de uma multiliteracia ou de uma transliteracia, ou seja, a capacidade que temos de ler, de escrever, de intervir através de todos os meios de comunicação. E isso é essencial, portanto, isso exige um conjunto enorme de competências. Eu diria que exige uma competência global ou uma cidadania global. Já na transmédia, depois é preciso aplicar tudo isto e é preciso retirar sentido. Nós hoje reconstruímos as notícias
podemos começar a ouvir de manhã na televisão, depois ouvimos na rádio, depois vemos jornais, depois vimos em qualquer lado, depois alguém disse alguma coisa, recebemos algum no WhatsApp, nós fazemos a reconstrução de sentidos ao longo do dia. E também partilhamos sentido. E isso é a relação entre a transliteracia e a transmédia. Agora, nós tentámos perceber o que é que dizem os professores. E, por exemplo, saiu um artigo esta semana, acho que foi dia 9, não foi esta semana, foi no dia 9 de abril, foi publicado que era o que é que os professores entendem por notícias falsas ou por fake news e até que ponto é que eles usam as ferramentas de verificação de factos que existem, que estão online ou que estão offline, ou que nós, por exemplo, ferramentas que nós podemos disponibilizar na formação, os professores usam isso ou não. E a verdade é que os professores têm percepções diferentes do que é que são fake news, mesmo dentro dos países, isto aqui foi um estudo feito em 4 países, a França, a Roménia, a Espanha e a Suécia. Há um significado comum, que é a intenção de enganar, mas atenção, o provocar dano e o retirar benefício daí não é a intenção de enganar, é muito mais que isso. E depois reportam a falta de literacia dos média para combater a desinformação. Ora, nós quando percebemos, ao ler este estudo, vemos o quê? Mesmo que nós possamos oferecer todas as ferramentas possíveis e imaginárias aos professores para combaterem a desinformação, para prepararem os alunos e tudo isso, isso por si só vale muito pouco. E a investigação mostra isso. Portanto, é necessário que essas ferramentas estejam alinhadas com os professores, sejam aceitos por eles, que vão ao encontro daquilo que os professores precisam. E não, uma ferramenta pode ser excelente, mas não servir. Porque ela é excelente para não professores. E os docentes, ainda que reconheçam potencial a essas ferramentas, o que é que dizem? Nós precisamos de formação, mas precisamos que as ferramentas também mudem. Ou seja, nós estamos aqui perante uma tecnocognição e não apenas numa transliteracia, como falámos antes. É preciso ir mais longe. E indo mais longe, estas ferramentas podem ser trabalhadas, depois de adaptadas também, por exemplo, entre jornalistas e professores. Há bons exemplos disso. Aliás, a Maria José poderá falar melhor que eu, até pediria os projetos e tudo isso, e nós estamos em alguns projetos até em comum. Agora, para concluir, e tento ser o mais rápido possível, o que é que nós precisamos? Nós precisamos, nesta e nas outras áreas, numa lógica global, de criar pessoas que consigam agir, com visão, obviamente, que compreendam os outros e as outras perspectivas, que tenham flexibilidade e sejam criativas, mas que sejam claras ao mesmo tempo. E, portanto, que sejam ágeis, que consigam tomar decisões. E isto é fundamental em termos de informação, de desinformação e em termos de educação. E por isso o que é que nós pensamos? As leis, as políticas, as iniciativas de verificação, os factos, são excelentes para proteger cidadãos. Mas nós na escola não queremos proteger cidadãos. Nós queremos criar cidadãos que se protejam. E portanto isso é completamente diferente, que se saibam proteger. E daí que nós apostamos num modelo de aprendizagem que inclui a literacia dos média, que inclui literacias, e que era uma lógica formal, informal e não formal, e que implica o quê? Uma aprendizagem claramente holística, que implica uma abordagem old school approach, ou seja, em que toda a escola, toda a comunidade escolar, mas também a educativa se envolve nos projetos, desenvolvem-se projetos que tenham sentido na comunidade, sejam adaptados. Para quê? Porque o que se pretende não é formar pessoas que percebam imenso sobre desinformação, é formar pessoas que saibam fazer algo para combater essa desinformação e saibam lidar com desinformação. Essencialmente era isto e obrigado. Muito obrigada, Vítor. Estamos um pouco apreensivos de lutar contra o tempo. Eu passava desde já a palavra então à Maria José e, se fosse possível, a intervenção ser curta. Ora, muito obrigada. Boa tarde e muito obrigada também pelo convite. Tentando corresponder a este pedido da Lígia, portanto, eu não vou apresentar o PowerPoint que tinha programado, mas vou partilhar convosco aqui dois projetos. Sobretudo vou-me concentrar num que de alguma forma trata algumas destas questões que o Vítor já foi aqui avançando para a nossa formação. Como o Vítor disse ainda agora, o nosso intuito aqui é, e com esta ação de formação, criarmos contextos em que
as pessoas que fazem a formação, os professores, mas também através dos professores, a comunidade escolar mais vasta, desde os alunos aos pais, aos próprios funcionários, portanto, terem aqui, digamos assim, ferramentas que lhes permitam, de alguma forma, tentarem lidar com estas desordens informativas diversas, não é? Desde aquelas que são mais maliciosas às menos maliciosas, mas que, de facto, nos colocam alguns problemas sob o ponto de vista da nossa cidadania e também da nossa cidadania digital. Tendo em conta este contexto, eu iria aqui, portanto, muito brevemente falar-vos destes dois projetos, porque nós consideramos também que podem ser locais onde vocês podem ir beber alguma informação e de seguida eu também colocarei os links destes mesmos projetos no chat. Eu destacaria aqui logo como ponto de partida o projeto Smart EU. O projeto Smart EU é um projeto europeu que foi financiado pelo programa Media Literacy for All e que congregou vários países europeus, portanto vocês vão encontrar aqui recursos em inglês, em croata, em alemão, em francês, espanhol, português, e que de alguma forma nós julgamos que podem ser muito úteis para as aulas. E eu queria destacar aqui um outro aspecto que nos parece muito, muito importante. Quando nós pensamos estas questões da educação para os mídia, nós pensamos-las articuladas com o nosso dia-a-dia, com a nossa vida quotidiana. Isto é um aspecto fundamental para mim e para o Vítor também, e que tem perpassado os projetos por onde nós temos passado. Não nos adianta falar de competências digitais e de educação para os mídia e de sabermos as definições todas na ponta da língua, se não conseguirmos adaptar todos estes contextos à nossa vida quotidiana. Neste projeto europeu, no Smart EU, podia-vos falar de muitos detalhes do projeto, mas vou só aqui partilhar convosco dois detalhes. Aqui esta entrada que nós temos aqui para o guia, que é, neste projeto, nós procuramos fazer todo este debate em torno da educação para os mídias, da cidadania digital, das desordens informativas, da desinformação, em torno desta ideia da intergeracionalidade. E que, de alguma forma, este contexto da intergeracionalidade, ele está nas escolas, não é? Está na nossa vida diária. E, portanto, nós destacaríamos aqui a possibilidade de termos recursos, também numa perspectiva que o Vítor já apontou, formal, não formal e informal, que nos cruza recursos para jovens, para educadores, para idosos e também, lá está, nesta perspectiva intergeracional específica. Eu vou entrar aqui à sorte nos recursos dos educadores. Como vocês podem ver, temos aqui uma timeline com os conceitos, com conceitos fundamentais na área da educação para os mídia, pensarmos a questão do engajamento cívico online e também da cidadania digital e, por fim, pensar esta ideia da resiliência à desinformação e às notícias falsas. Se vocês acederem aqui, por exemplo, ao repositório, vão encontrar aqui um conjunto de recursos, sempre por esta perspectiva intergeracional, portanto, eu agora não vou conseguir partilhar porque tenho só para partilha de browser, mas aqui, como vocês viram, soltou-se para aqui um Excel que todos vocês poderão consultar para terem acesso a estes materiais. Aqui neste botão encontram também outros materiais que foram criados aqui no projeto Smart EU, e eu aqui destacaria alguns. Todos estes materiais estão em inglês e também em praticamente todas as línguas do projeto, nomeadamente o português. Temos os booklets, eu destacaria estes vídeos que aqui estão. Se calhar vou mostrá-los aqui neste espaço
Bem, aqui há imensa informação para trabalharmos, mas eu iria entrar no espaço onde estávamos, também chegávamos a estes vídeos. Mas estes vídeos constituíram-se como uma parte muito importante do projeto, nomeadamente para trabalhar com jovens, com crianças e jovens. É um conjunto de vídeos, estes estão em inglês, mas têm tradução simultânea, nomeadamente para português, em que vocês, portanto, em que é, nos quais é possível encontrar vídeos que foram feitos por uma youtuber e influencer estónia, portanto, estes vídeos foram feitos pelos colegas estónios, e aqui nós encontramos um conjunto de informação relacionada com estas questões das desordens informativas, das notícias falsas, de como os jovens estão online, alguns dos perigos que também enfrentam quando estão nas redes digitais diversas. Por uma perspectiva de uma influenciadora, posso dizer-vos que a receptividade que tivemos da utilização destes materiais foi muito positiva. E aqui, para não ultrapassar os meus 10 minutos e porque ainda vos quero falar de outros recursos, de outro projeto, destacaria também aqui estas atividades participativas, que foi um conjunto de workshops que nós fizemos durante o projeto. E eu destaco muito estes workshops porque eles tiveram aqui um cariz participatório, no sentido de pormos em contacto diferentes gerações, desde crianças, jovens, adultos, idosos. Algumas das pessoas que participaram nestes workshops tinham mais de 90 anos, e foi muito interessante nós vermos como, num espaço que foi um espaço que nós criamos, não é? Como acontece quando estamos a dar aulas, não é? É um espaço que de alguma forma é ali criado em termos formativos. Foi muito interessante, através destes PowerPoints que vocês encontram aqui, que estão traduzidos todos eles para português, portanto, em que trabalhamos desinformação e notícias falsas, privacidade e pegada digital, clickbaits e redes sociais e boas maneiras online, papel do impacto e o impacto dos influenciadores, agência, participação e cidadania cívica. E porquê falar destes workshops em particular? Vocês, se clicarem aqui em cada um deles, têm materiais que podem ser utilizados nas aulas, não é? Nós parecemos importante trazer estas referências, sobretudo porque algo que nós gostaríamos também de trabalhar nesta ação de formação é precisamente esta capacitação para pensarmos estas questões da desinformação, das notícias falsas, num contexto participativo em que é dada a palavra, ou que é facilitada a palavra das pessoas que estão na ação em formação, não é? Seja nas escolas, neste caso concreto, na nossa própria formação, mas depois também queremos transmitir esta ideia da capacitação para um pensamento crítico face a estas questões. Enfim, tem aqui uma possibilidade muito grande de trabalhar aqui através do Smart. E eu ia só muito brevemente, eu depois coloco o link aqui no chat, estou nos meus 2 minutos finais, coloco aqui o link no chat. Este projeto, Media in Action, que foi também um projeto europeu financiado pelo mesmo programa de financiamento, pelo Media Literacy for All, e no qual também aqui o Vítor também participou como consultor. Este projeto foi feito especificamente para professores. Se o anterior foi feito nesta perspectiva intergeracional, este foi feito para professores. Vocês podem encontrar aqui também muitos recursos que nós colocamos aqui nesta ideia, os 7 Ws da educação para os mídia. O que é, porque é que ela é importante, para que é que ela serve, com o que é que nós podemos, através de que recursos é que nós podemos aplicá-la,
para quê, não é? Qual é o objetivo, não é? So what? Para quem e como? Como é que nós podemos fazer isto? Aqui também está um conjunto de recursos em várias línguas e estes são destinados a educadores e, aliás, temos também uma formação específica nesta área que nos traz aqui hoje, também decorrente deste projeto Media in Action. E eu ficaria por aqui, acho que cumpri escrupulosamente. Muito obrigada, Maria José. E vou pôr só os links, está bem, que nós aqui agradecemos, Maria. Obrigada. Muito obrigada, Maria José. Muito obrigada, Vítor, pela excelência das vossas intervenções e pelo vosso poder de síntese. E passaríamos então para o último painel, onde será debatida a questão da prevenção das dependências online de crianças e jovens, e temos connosco a especialista nacional, a professora Ivone Patrão, que também tem colaborado connosco em diversas campanhas de sensibilização junto das escolas. Professora Ivone, o palco é seu. Professora Ivone, tem indicação que ela estaria online. Mais uma vez, professora Ivone. Não conseguimos ouvir, Ivone. Vamos ver se conseguimos ativar o som da professora Ivone. Penso que já dará. Já. Pronto. Olá, boa tarde a todos. Fiquei muda. É verdade. Obrigada, obrigada, professora Ivone. Pelo convite, é um gosto estar aqui. Vou partilhar o ecrã. Ora, as questões da prevenção dos comportamentos e das dependências online é uma área que tenho tido muito gosto nos últimos anos de estudar e de fazer também formação, e na qual tenho uma consulta com crianças e jovens e famílias nesta área, e é com muito gosto que vos trago aqui algumas ideias. Delineámos aqui um curso que tem estes quatro módulos e que tem vários recursos que são apresentados ao longo do curso, mas a ideia é exatamente passar esta mensagem do que é que são as questões da dependência online, como é que se pode fazer uma detecção precoce, e quais são os fatores que estão associados, que possamos estar atentos e possamos identificar estas tais situações de risco, sobretudo em crianças e jovens. E eu digo crianças, porque cada vez mais também temos pedidos de ajuda em situações mais graves de pré-adolescentes e de crianças, e percebemos que a introdução da tecnologia cada vez é feita mais precocemente e que é importante estarmos atentos ao que são as diretivas para o uso e um bom uso, um uso saudável da tecnologia, e no final são apresentadas algumas ferramentas, como histórias, jogos, que eu também já vos vou apresentar aqui hoje. Desde logo, também no site do projeto Geração Cordão, também podem ver algumas dessas ferramentas e ler alguns dos nossos artigos científicos publicados, porque vamos sempre fazendo investigação para compreender melhor este fenómeno e saber como intervir. Esta questão da dependência emocional dos ecrãs e a dificuldade da autorregulação do comportamento é muito importante estarmos atentos, e porque vemos desde logo a dificuldade que isto implica no desenvolvimento de uma criança e de um jovem, nas questões da comunicação, das suas competências sociais, e muitas vezes
de forma mais tardia, vemos impactos na própria definição do, do projeto de vida, não só escolar, mas também profissional. Portanto, é importante haver um equilíbrio, é aquilo que nós advogamos muito no Geração Cordão, um equilíbrio entre o que são as atividades online e as atividades offline. E o que percebemos nos estudos é que muitas vezes este equilíbrio não está aqui no fundo bem ponderado, não há um olhar para esse equilíbrio, não há uma preocupação com esse equilíbrio. Muitas vezes até só temos a preocupação com o número de horas online, com o que é que fazem online, e acabamos por atribuir logo este chavão da dependência, que estão todos dependentes e agarrados, e que não é bem assim. Há, de facto, muitas potencialidades do mundo online, nada contra, aliás estamos a utilizar uma delas agora, podermos estar aqui todos a conversar e mais próximos, sem estarmos na mesma sala. Não temos nada contra o uso da tecnologia, antes pelo contrário, nem é isso que queremos advogar, mas também não é, no fundo, este curso não é um curso sobre as potencialidades, não é? Daria lugar a outra conversa. É um curso sobre os riscos e sobre como é que podemos detectar e tratar desses riscos e, antes disso, até como prevenir. É muito importante não termos logo esta visão de olhómetro, de olharmos para todos e dizermos, pronto, estão todos dependentes. Porque às vezes estas fotografias, estes print screens, este olhar pode ser redutor. Podemos ter um aluno, um filho, um sobrinho, um vizinho, um amigo, e olharmos só para este seu funcionamento e considerarmos desde logo que está dependente. A dependência é mais do que isso e tem que ser bem avaliada e tem que ter um outro olhar que não só tirarmos uma fotografia, até porque estas pessoas até podem estar a ver a mesma coisa, algumas delas podem estar em real comunicação e estar a utilizar a tecnologia para mediar alguma coisa até positiva. Todos nós já tivemos descobertas no mundo online, que é fascinante, e por uma fase de descobrir, de experimentar e de estar cada vez mais tempo. Os nossos jovens, tanto nas redes sociais como no jogo, e sabemos que pelas questões da gamificação, e não só da gamificação, eu até vou levantar aqui uma questão relativamente ao jogo, não é só as questões da gamificação. O jogo também tem muito socialização, e as redes sociais associadas ao jogo, por exemplo, como o Discord, que eles muito usam, têm aqui uma componente de socialização que, no caso da adolescência, é muito importante, não é? Estar em contacto uns com os outros, terem o grupo de pares, o grupo de pertença, e o nosso cuidado aqui tem que ser este, nosso, quando digo nossos educadores, comunidade educativa, de olharmos e de percebermos se já estamos numa fase de escalada, de compulsão e de desespero, já não conseguir sair dali, e a vida daquele jovem é só mesmo o mundo online e não há o tal equilíbrio, ou se estamos, e pensando num efeito de onda, muito, às vezes em escalada, mas outras vezes numa zona de experimentação e que está saudável e que não é uma zona de, não é uma zona de risco. Contudo, há muitos aspectos que fidelizam, não é? Que nos fidelizam ao mundo online, não só pelas questões do algoritmo, mas também pelas questões, no caso do jogo, da gamificação, e queremos sempre ficar lá mais um bocadinho até conseguirmos ganhar, para além de que nos jovens também têm lá os amigos, não é? Portanto, é aqui uma dupla, quase uma dupla dependência. Coloca-se aqui uma grande questão, que é como saber parar, quando saber parar, avançar. Portanto, as questões da autorregulação do comportamento e do autocontrolo são muito importantes, e saber como abordá-las. Um dos riscos é claramente a dependência, não me vou estar aqui a deter noutros riscos que existem em paralelo da dependência, e por exemplo, no caso do jogo, estão todos em interação, muitas vezes surgem, cada vez mais, é uma preocupação que os pais transmitem, alguns professores também, surge associado muitas vezes o cyberbullying e comunicação negativa. Nós neste momento estamos a desenvolver um estudo em que estamos a pedir aos jovens que nos enumerem o tipo de emojis que costumam mais usar, e um dos emojis que tem tido bastante concorrência, que está assim no topo, é o da raiva. Isto não quer dizer que não seja importante a expressão de sentimentos positivos e negativos,
mas percebemos desde logo que, de facto, eles utilizam muita linguagem negativa e que isto pode ter impacto depois na forma como gerem as relações, como estão uns com os outros. Porque, efetivamente, então, aqueles que estão mais dependentes passam ali mais horas e acabam por estar numa vivência que muitas vezes é negativa e que não é nada produtiva para o desenvolvimento das suas competências emocionais e sociais. Do ponto de vista da dependência, é importante identificarmos as situações em que, de facto, o estar online passou a ser a principal atividade, que acaba por ser escape para emoções negativas ou por algum tipo de problema. Isto os jovens nos estudos dizem-nos muito isto. Desde logo problemas não só do âmbito escolar, mas também do âmbito familiar ou até consigo próprio, o desenvolvimento do seu amor próprio, da sua autoestima. A questão da alteração das rotinas, também percebemos que há alterações no sono, na questão das refeições, na própria dedicação ao estudo, e é importante estarmos atentos a essa alteração de rotinas. Há diminuição na participação em atividades sociais e o contexto de pandemia veio confundir um pouco aqui este sinal de alarme, porque ficaram todos muito mais em casa e muito mais entregues à tecnologia. E esta questão dos conflitos intergeracionais, que também podem ser típicos da adolescência, mas aqui são conflitos relativamente ao uso da tecnologia e à dificuldade de negociar o número de horas e os conteúdos apropriados para a criança ou para o jovem. Desde logo aqui, também dizer que a própria OMS, desde 2019, já nos indica o número de horas indicado para determinada faixa de etária. Por exemplo, até aos 2 anos, aquilo que é indicado é 0 horas de ecrã. Entre os 2 e os 5 anos, 1 hora de ecrã por dia. Portanto, e por aí adiante. Portanto, e muitas vezes não há a passagem desta informação. Eu até sinto que alguns professores têm dificuldade em abordar este tópico com os pais, com algum receio de desrespeitar as regras de cada família e de não, e de, no fundo, criar aqui algum problema ou algum conflito. Mas, e passaremos aqui no curso, existem de facto já orientações concretas e a investigação já nos dá muitas orientações do que é que podemos aconselhar pais a fazer na negociação do uso e para que seja um uso saudável da tecnologia. Desde logo, no site da Geração Cordão, nós validámos algumas escalas de avaliação da dependência online e uma delas é usada internacionalmente em vários estudos, em vários países, e fizemos também a validação para Portugal e fizemos uma versão curta dessa escala que está online e é acessível para todos, pais e professores, que podem preencher e no fim de preencherem submetem e recebem o resultado por e-mail. E assim, de forma mais criteriosa, conseguem perceber se têm ali um jovem em risco baixo, moderado ou elevado de desenvolver uma dependência online. Aquilo que temos visto na investigação Geração Cordão é que os próprios jovens, entre os 12 e os 18 anos, nos vão dizendo que tiram tempo a uma data de atividades para ter mais horas online. E cada vez mais, ao longo do tempo que vamos fazendo esta pergunta nos estudos, estas percentagens vão aumentando. Claro que no tempo da pandemia havia esse viés, e ainda estamos a sofrer um pouco deste viés, mas eu aqui até vos coloquei valores pré-pandemia. Portanto, e só para dar aqui um exemplo, tiram 27% diz que tira horas de dormir, não é, ao sono, para estar mais tempo online. Aliás, nós até temos um outro dado, 87% diz-nos que se deita com a tecnologia e acaba, sobretudo o telemóvel, e acaba por usar a tecnologia durante a noite. E isto tem muito impacto, não só na higiene de sono, como tem impacto, e fazendo isto várias vezes, tem impacto na concentração, na atenção e na forma de estar no dia a seguir em aula, não é? Em sala de aula, e até na própria motivação para estar em sala de aula. Tenho imensa empatia pelos professores que recebem jovens que levam dias e dias e semanas deste tipo de... No fundo, acabam por desenvolver aqui uma alteração no sono, com o privilegiar durante a noite as atividades
de atividades online. Quando isolamos os jovens que de facto têm uma dependência online, percebemos que quais são os fatores que estão aqui associados: o isolamento social, a baixa autoestima, a agressividade, as alterações no funcionamento familiar, são variáveis que se encontram associadas, portanto temos que também estar atentos a estas questões. Vou-vos só partilhar então alguns recursos que partilharemos também no curso. Esta é uma história, o Pássaro Nimas dá asas à diversão, sobretudo para trabalhar com crianças a partir de 3, 4 anos até aos 10. Tem uma atividade para fazer em contexto de sala de aula e tem várias estratégias para pais e professores no fim do livro, com indicação ao longo da história como é que se pode aplicar. Temos criado um Cyber Lab no Geração Cordão, temos feito alguns desafios a algumas escolas, deixo aqui também o desafio de fazerem um dia sem smartphone. Temos estado a avaliar como é que os jovens estão antes e depois deste dia sem smartphone, e tem sido muito curioso as iniciativas, a inovação, a criatividade que os jovens têm de não terem o smartphone durante os intervalos e de fazerem outro tipo de coisas que estavam esquecidas. Nada contra o uso do telemóvel, nem na sala de aula, não é essa a questão, é a questão do tal equilíbrio, não é? De podermos aqui contrabalançar entre o uso e o não uso. E por fim, o jogo Missão 2050, que algumas escolas já têm, estão a utilizar, é um jogo tabuleiro, que está assim, no fundo é uma cidade em 2050, cheia de riscos, e os riscos percorrem estas quatro áreas temáticas. E no fim é tentar saber lidar com os riscos e sair de 2050 e regressar à atualidade um pouco mais empoderados e com mais literacia digital e mais munidos, no fundo, de competências para conseguirem lidar com os riscos quando lhes aparecerem ou então evitá-los. Portanto, no fundo, este jogo é uma boa forma, está adaptado para crianças, tem dois níveis de dificuldade, e para jovens é uma boa forma também, uma ferramenta útil para abordarmos esta questão das dependências online. Deixo-vos também aqui o guia prático para pais, educadores e professores, que tem algumas sugestões que já podemos partilhar na campanha do verão passado, em conjunto com o SeguraNet e com o IAC, das férias é um lugar tecno-saudável. E só em jeito de conclusão dizer-vos que muitas vezes ficamos aflitos de não termos a bateria no telemóvel. Nós adultos também somos o modelo, e que nunca nos falta nós também a bateria, não é? Que vamos carregando as nossas baterias e equilibremos e demos esse exemplo de equilíbrio entre o mundo online e o mundo offline, que é um bom exemplo também para partilhar com as nossas crianças e com os nossos jovens. E muito obrigada. Muito obrigada a nós, Ivone, por estas indicações tão, tão pertinentes. Como já se aperceberam, não vamos ter tempo para o espaço de debate, e gostaria de agradecer uma vez mais a todos os formadores e diretores de SFAI aqui presentes. Gostaria apenas de fazer um agradecimento a todos os oradores presentes, pela excelência da sua intervenção e da riqueza que permitiram na construção destas formações, e também um agradecimento especial aos meus colegas de equipa da DGE, Otávio Castro e Luís Ferreira, que tornaram possível a concretização destas formações. E para fazer um encerramento deste encontro, temos connosco a doutora Carla Lourenço. Ela é chefe da equipa da Direção-Geral de Educação, a quem agradeço a sua presença e a quem passo desde já a palavra. Penso que Carla Lourenço estaria aqui connosco. Estava cá, não estava, estava a demorar algum tempo. Ah, que está aqui connosco. Estou cá, Lígia, muito obrigada. Obrigada a eu. Boa noite a todos. É com muito gosto que estou aqui nesta sessão de encerramento. Tive a oportunidade de estar aqui, de estar a ouvir todas as intervenções. De facto, como sabem, vocês são parceiros da Direção-Geral de Educação neste grande plano de capacitação de docentes, de capacitação digital de docentes nas escolas a nível nacional, que são os nossos braços diretos aqui da Direção-Geral de Educação.
este é um plano muito importante e que, de facto, adquire ainda mais valor quando nós pensamos, quando nós começamos a pensar, a aprofundar em algumas dessas temáticas, designadamente aqui a questão da cidadania digital, que é aquela que nos traz aqui hoje. Quando pensamos no desenvolvimento digital das escolas, ou quando convidamos aqui, em trabalho de parceria convosco, os PAI e com os embaixadores digitais que apoiam as escolas neste trabalho, quando convidamos as escolas a reconfigurarem os seus planos, a repensarem-se no sentido de desenvolverem ao nível do digital, das três grandes domínios, a nível de organização, a nível pedagógico e a nível tecnológico e digital, nós, quando pensamos, é sempre muito importante quando conseguimos centralizarmos numa temática específica, no caso aqui da cidadania digital. E aqui, neste sentido, a Direção-Geral de Educação tem vindo a partilhar também muita informação a este nível, através do Centro de Seguranet, Centro de Sensibilização da Seguranet, que também tem vindo aqui a apoiar as escolas a este nível. Por outro lado, aqui um aspecto muito importante que eu gostaria de realçar, que tem a ver aqui com as parcerias que nós vamos vir a desenvolver. E estas parcerias são fundamentais. Este encontro é um sinal destas sinergias que nós conseguimos encontrar entre parceiros, não só a Direção-Geral de Educação, os centros de formação, entidades de ensino superior como temos aqui hoje, a APAV, a PDJ, e penso que e o Conselho da Europa, temos aqui também representante do Conselho da Europa, o professor Vítor Tomé, tanto a nível nacional como também a nível internacional. Aqui a criação de sinergias é muito importante no sentido de nós em conjunto podemos definir aqui, alinhar estratégias, alinhar iniciativas e apoiar as escolas nesta grande missão. Porque aquilo que nós, o digital faz parte da nossa vida, o digital faz parte da vida dos nossos alunos, portanto isto é inquestionável. O nosso grande desafio é fazer com que o digital se torne uma mais-valia a todos os níveis, não só em termos de promoção das aprendizagens, mas, e muito importante aqui a nível da temática que nos congrega hoje, ao nível da formação e desenvolvimento pessoal e social dos nossos alunos. Este aqui é um grande objetivo, que é um objetivo comum de Direção-Geral de Educação, em conjunto convosco, no sentido de dinamizarmos diferentes iniciativas, de publicarmos materiais, divulgarmos, e são vários materiais que temos de divulgar em conjunto, no sentido de apoiar as escolas ao nível do desenvolvimento e cidadania digital dos nossos alunos. O nosso objetivo é este, nós trabalhamos para os nossos alunos, todos, cada um de nós, cada um de vós, aqui hoje presente nesta reunião, tem como objetivo chegar aos nossos alunos, fazer com que os nossos alunos sejam cidadãos mais informados, conseguir crítico, que utilizem a internet, que utilizem os seus meios digitais, fazem parte do seu dia-a-dia de uma forma mais crítica, mais analítica, e que seja para eles, que constitua para eles, uma mais-valia para a sua aprendizagem, mas também para o seu desenvolvimento pessoal e social. Isto é um aspecto fundamental. E neste sentido, eu acho que não podíamos acabar melhor o dia, agradecendo, em primeiro lugar, a participação. Ainda temos 70 pessoas, 70 participantes connosco têm vindo a refletir em torno desta questão, durante estas duas horas de webinar, de encontro, e que, apelando aqui a um desafio, deixando aqui um desafio. E o desafio é, de facto, que cada um de vós, nós, aqui presente hoje, se reconfigure também no sentido de perceber o que é que será a resposta mais adequada às escolas, o que é que as escolas de facto necessitam neste momento de pandemia, neste momento de incerteza internacional, porque os nossos alunos veem notícias, percebemos atualmente a importância que as notícias têm, a circulação da informação tem em termos de mobilização da opinião pública. E, portanto, é muito importante que eles também tenham uma posição crítica relativamente àquilo que veem diariamente e à informação a qual são expostos diariamente. Esta é uma missão de cada um de nós aqui presente, e é neste sentido que eu vos lanço este desafio de connosco continuarem a colaborar estreitamente, e de agradecer muito a vossa participação. A Direção-Geral de Educação está ao vosso dispor e é com muito gosto que trabalha convosco. Muito obrigada por terem estado aqui. E aproveitamos uma próxima oportunidade para nos juntarmos novamente. Lígia, passo a palavra. Muito obrigada à minha equipa, Lígia, Luís, Otávio e a restante equipa que também tornou este evento possível. Muito obrigada e boa noite. Muito boa noite a todos.